É isso, senhores, estamos ao vivo. Uma muito boa noite a todos que estão aqui nessa noite de quarta. Hoje não tem futebol, hoje não tem Flamengo. Tem Não tem sofrimento nada hoje. para atrapalhar a nossa audiência aqui. Porque hoje nós estamos recebendo aqui provavelmente o maior tenista que nós já recebemos nesse quadro, e provavelmente o maior tenista que nós receberemos, porque é difícil ter algum brasileiro com mais de 1,90 de altura. Eu pensei que você estava falando do status do nosso convidado, Eu cara. não aguentei, eu Você tive que tinha fazer até essa piada de tiozão, cara. começado bem nossa live, mas olha só o Marvin começando bem, o Eu tive Marvin que fazer. já Eu tava me puxando. coçando pra fazer essa piada desde cedo, desde que a gente Já confirmou puxa. que ele viria. Bom, Já estamos puxando o aqui. saco do convidado, né? Ué, Mas mas o não, cara ele é tem. grande, eu vou fazer o quê, velho? Não, tranquilo. O maluco saca lá do terceiro andar, pô. Se eu tivesse esse saque aí, irmão, eu não estaria aqui no boteco hoje, viu? Isso é fato, isso é É. fato. Você podia estar sendo entrevistado, pô. É. Mas eu não sei se entrevistar eu, entendeu? Esse que é o problema. Cara, eu aturo o Léo assim, porque o canal é dele. Imagina se eu entrevistaria ele. É, Entendeu? aqui é assim, Gu, o canal é meu, a ideia é minha, a produção do convidado é minha, o computador é do Marvin, então ele tá por cota que chama, entendeu? Tá por sistema de cota. Eu tô aqui porque eu sou essencial pro processo, e a gente já começou a aloprar e ainda não apresentamos o convidado. Convidado que por acaso é muito mais importante que nós dois juntos elevados ao quadrado. Estamos aqui hoje com o Gustavo Eide, que tá aqui do meu lado direito, porque na minha tela ele tá do meu lado esquerdo, mas na transmissão ele tá do meu lado direito, então. Eide, seja bem-vindo aqui ao Boteco do Tênis pela primeira vez. Espero que você sinta-se à vontade e que volte outras vezes também, né? Porque sabe como é que é? A gente precisa dessa rotatividade de convidados Não, aí, né? vou voltar sim, com certeza. Já Obrigado nem pelo começamos e já tô convite falando o cara voltar já, né? Mas enfim, pode falar, aí. É, desculpa, te você cortei. não tá deixando o convidado falar, mas tudo bem. Não, pô, obrigado pelo convite aí. Pode ter certeza que quando eu estiver disponível, vou estar sempre voltando aí pra esse boteco aí. Quem sabe, pô, às vezes outros jogadores que também fica mais legal juntar a galera. Ia ser. É um programa aí para vocês. A gente é que gosta de bagunça. Não sei se você já É. percebeu isso. Então, assim, Aí vira mais bagunça ainda. quanto mais bagunça, mais agrada a gente. A gente não Chamar uns gosta de tranqueira. ordem. Exato, essa é a ideia. E como sempre, aqui o meu co-host, lá do lado direito, ou esquerdo, depende do referencial, Leonardo Sempre à Cunha, direita. com a sua belíssima camisa do Brasil, Bay Baloeiros, preparado para a Copa do Mundo. Aqui, ó, isso daqui é uma homenagem para o nosso convidado, né, Marvin? Que você não soube apresentá-lo direito. Eu vou dar Eu uma. ainda ia chegar lá, mas você Eu pode vou soltar dar aí. uma mini aula aqui para você, entendeu? De apresentação. É, então, apresentar aqui, primeiramente, Marvin, só. Desculpa falar isso daí no ar. Só acerte, se possível, o nome do nosso convidado, que na live aqui do YouTube está como Fernando Romba, entendeu? É, isso daí é praticamente uma agressão. Não, não Praticamente tá. uma agressão ao nosso Não convidado, ele tá. falou. Negativo, não tá. No meu aqui tá Fernando Romboli, cara. Vendo da galera aqui, manda aqui nos comentários, galera. É, note o profissionalismo do Marden, né? Pô, É, mas enfim. para mim, que é quem realmente importa, tá aqui recebendo medalha de ouro, Gustavo Eide. Ou Reide, qual é a pronúncia correta? Eide. É como se não Eide. tivesse o H. Então, beleza. Errado, errado eu não Mas tô. já tô acostumado com Reide, Raide, já 10 anos já escutando tudo errado já. Meu Eu, pô, amigo, me depende do chama. lugar que joga, entendeu? Se é É, nos Estados Unidos, é exatamente. Raide. Meu amigo, eu me Exatamente. chamo Marden Gilles. Tem uma coisa que eu tô acostumado a errar é meu nome. É. Nossa, isso daí já tô acostumado já. Eu nem corrijo mais, falando, ah, vai do jeito que vocês quiserem. O que importa é me chamar. Vai, É. prossiga, Ô, Gu. Leozão. Mas seguinte, cara, vamos acabar de apresentar o nosso convidado dignamente aqui, Dignamente. entendeu? É, eu já conheço o nosso convidado, na quadra e fora da quadra, inclusive muito muito da carreira,
nosso convidado aqui, ele deve um pix ao Léo Cunha, que fui eu que praticamente ingressei ele no circuito profissional, Ah, começou. entendeu? Eu já fui derrotado pelo meninão aqui, ok? Mas sem ressentimentos, aqui a gente está num clima bastante amistoso, e para celebrar os resultados recentes desse craque aqui, fale, Marco. Posso fazer uma pergunta? Se Mas você vai, Vini? o menino Eu posso só Gustavo. esperar de acabar a Não, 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 apresentação? porque Você consegue esperar? isso é muito importante para o prosseguimento do quadro. Se o menino Eide tá com 20 anos hoje. Você faz 21 esse ano ainda, não, né? Ano que vem. Ano que vem, então, ele tá com 20 anos hoje. E você não joga já há algum tempo? Fala pra nossa audiência com quantos anos ele te venceu? Aí que você se engana, meu amigo. Eu não jogo há muito tempo para você que gosta de me cornetar. Entendeu? Com quantos anos você fez o primeiro ponto, Gu? Eu fiz com 17? 16. É, 16. isso daí. 16 para 17. Entendeu? Foi aqui em Ribeirão, né? O moleque não podia nem votar ainda, já tava fazendo ponto em cima de você, Leonardo. Exatamente. Mas ganhou de muito cara que você puxa saco nesse ano aí, entendeu? Não, mas É isso daí a gente já sabe que o esse que é moleque é o bom. bom. Eu só tô pontuando que Entendeu? você perdeu pra uma criança de 16 anos. Menino prodígio, mas você perdeu pra uma criança de 16 anos. Tá bom, então vamos tirar o Alcaraz do circuito. Tira o Alcaraz, tira o Tiro Rune, tira todo Nadal. mundo, entendeu? Tiro Tira o Nadal. Nadal. É, o Nadal ganhou do Moyá com 14. Tá bom, então o Moyá que é errado, entendeu? Mas tudo Isso. bem, a gente tá acostumado com você aqui, que a gente tá falando de dois caras que estão acostumados nas quatro linhas, e é natural que os pitacos mais fora de contexto, os pitacos mais errados venham de você, do jornalismo, entendeu? Então a galera vai relevar isso daqui. Mas eu queria primeiramente agradecer ao Gu aqui, desculpe agradecer e já se desculpar por ele, por toda essa presepada que ele vai presenciar aqui hoje, entendeu? Que é uma honra tê-lo aqui no nosso boteco. E eu queria, Gu, já começar falando da pauta quente, Marcos. Isso daí eu aprendi na minha faculdade de jornalismo, entendeu? A E do gente tem que abordar Instituto Marden Diller, né? as pautas quentes. E para quem Claro. não sabe, o meninão chegou recentemente do Paraguai, chegou ganhando um bom dinheiro, por sinal. Eu queria já abordar aqui, ver se ele tem pretensão de ficar sócio aqui do canal com a graninha que ele ganhou no final de semana, que eu vi lá no Instagram. Um dinheirinho considerável. Se quiser aplicar aqui no canal, o canal está de portas abertas para futuros investimentos de Ó, Gustavo Eide. rende mais que Entendeu? Bitcoin, hein? Rende mais que Bitcoin. Entendeu? Então, se quiser já usar um pouquinho da grana que ganhou no final de semana para investir aqui nessa palhaçada que você está vendo, está de portas abertas. É, mas falar para quem não sabe aqui, ele acabou de vir dos Jogos Sul-Americanos, né? Sul-Americanos, isso. No Paraguai, no qual voltou com duas medalhas da bagagem, uma de Originais, ouro, originais que. Que fique bem originais. claro que as medalhas são originais, tá? Exatamente, Só ouro, assim, entendeu? para caso alguém pergunte. Se tudo der errado na carreira, vão derreter esse ouro aí, vão bem tranquilamente até as próximas gerações, entendeu? Então eu queria que você falasse um pouquinho, Gu, como é que foi essa experiência. Você já tinha jogado um torneio representando o Brasil por equipes, mas no juvenil, né? Eu queria que você contasse um pouquinho como que foi a experiência lá no Paraguai de estar defendendo as cores Tupiniquim, como que o Brasil no tênis gosta de usar esse termo, agora no circuito profissional. Nós Conte somos pra fãs do gente Gabriel Pensador, mas vai, fala. aí. Cara, eu confesso que foi do caramba, assim, porque como eu sou sul-americano, né, profissional, e, cara, tem vários esportes, né? Tem atletismo, todos. Que nem como se fossem umas Olimpíadas mesmo. Só que no caso é o sul-americano. É, pô, de estar no hotel ali com a galera toda, o time do Brasil inteiro, jornalista, fisioterapeuta, todo mundo junto assim. Se por onde você anda pelo hotel, a galera só com a camisa do Brasil, assim, é muito legal, assim, é uma experiência, uma loucura, assim, para falar a verdade. Por mais que a gente não passasse tanto tempo no hotel, porque, cara, a gente ficou no hotel muito longe do clube. E a gente ia de manhã, chegava tarde pra caramba, já chegava, jantava e já ia dormir. Confesso que essa semana foi uma loucura. Depois eu conto mais como é que foi. Mas, pô, é do caramba estar representando o Brasil. Acho que todo tenista, né, sonha em representar seu país.
da maneira que for, seja um sul-americano, num juvenil, numa Copa Davis. Então, eu acho que só tenho que agradecer eles pelo convite. E eu consegui ir muito bem. Afinal, acabou escapando ali, mas isso com certeza faz parte do tênis. E Marlin, para você que talvez não saiba, eu vou orientar aqui. Além dessa grande campanha, teve um resultado, um belíssimo resultado, por sinal, em cima do Tabilo na semifinal. Eu já joguei com o Tabilo um torneio na Bolívia. Digamos que a experiência não foi tão legal, Ah, entendeu? para variar, Não você vamos recomendar. perdeu, né? É, cara, é o seguinte: para perder, você tem que estar jogando torneios importantes, né? Então, assim, você, por exemplo, não perdeu de ninguém. O máximo que jogou foi a Liga do Rio de Janeiro, e sei lá como é que chama essas peladas, que você joga essas peladas de Não, bairro, eu joguei entendeu? CBT, você me respeite, tá bom? Eu joguei CBT. Eu perdi, Tá mas isso bom. é um É, mero detalhe. só muda o lugar que perde, entendeu? Então você não Sim. tem tanto direito de falar. E o nosso ilustríssimo convidado aqui. Tem outro, o Gilbert Clear aqui, que também está acompanhando nossa live está bastante interessante para a galera aqui, temos um time de peso, mas o Gu ganhou do Tabilo na semifinal. Queria que você falasse um pouquinho desse jogo, você já tinha jogado com ele, Gu? Você já conhecia ele, está voltando de lesão, parece, né? Isso daí você conseguiu montar um plano de jogo interessante lá para poder usar da falta de ritmo de jogo que ele vinha aqui. O que você pode falar um pouquinho desse jogo, que eu achei a vitória mais interessante sua lá no durante a campanha? Sim. É, não, com certeza. Cara, então, confesso que eu entrei assim sabendo que ia ser, pô, muito difícil ganhar. O cara joga muito bem. Mas sabia que eu tinha minhas chances, assim, que eu vinha confiante, vinha jogando bem de torneios passados. E a hora que eu entrei ali no jogo, eu comecei bem, assim, sólido, errando pouco. E eu vi que ele já entrou assim, sabe? Ah, vou ganhar a hora que eu quero, esse jogo já é meu. E eu fui mantendo ali, eu tava com o Patrício lá na semana, e ele me passou algumas boas dicas assim que eu consegui manter no jogo assim, que me ajudou muito durante o jogo. E eu fui mantendo bem sólido assim, errando muito pouco e consegui quebrar ele uma hora, e eu tava sacando bem também, tava sacando bem. Nos games ali importantes eu sacava bem tudo. E, cara, eu meio que peguei ele assim, meio desprevenido, assim, sabe? Ele não imaginava que eu ia dar tanto trabalho assim. Aí, às vezes, ele se fingia de morto, aí ele voltava pro jogo, fazia essas coisas assim, sabe? Mas eu já tava meio que preparado que, pô, eu, mesmo se eu tivesse ganhando fácil, eu não ia relaxar, porque eu sabia que eu não tava jogando com qualquer pessoa, sabe? Que a qualquer momento ele podia entrar no jogo e pô, passar por cima de mim. Mas eu tava bem esperto ali durante o jogo e consegui manter o foco o jogo inteiro. Isso que me ajudou muito, assim. Eu não caí em nenhum momento. Eu mantive sempre o foco ali do jogo inteiro. Eu acho que isso daí que é o ponto-chave de você pegar um jogador com um ranking um pouco acima, né? E de você Sim. pegar um jogador que já está bastante calejado no circuito, né? Que já está acessando um nível maior. Essa que é a grande dificuldade. Você é ficar naquela coisa, cara, a qualquer momento esse cara pode entrar em jogo, a qualquer momento ele pode começar a fazer as Sim. bolas dele. Ainda mais ele, que é um jogador, ele é bastante habilidoso, né, cara? Ele é um cara Não há que. muito. Meu, porque ele tem um tapa de backhand aqui, né? Que ele é canhoto, que é um tapa de backhand muito interessante. E a bola dele gira bastante no forehand, né, cara? Ele consegue tirar bastante ângulo. Então, é um cara muito duro de jogar que ele fica naquela coisa lá, entendeu? Ele tá aqui no jogo, parece que não, mas ao mesmo tempo ele não larga. E daí isso daí torna o jogo muito difícil, né, cara? Exatamente. Então, por isso que eu acho que essa daí eu destacaria como a sua principal vitória. E indo um pouquinho para a final, como que você estava fisicamente? Você estava bem fisicamente? Porque eu particularmente achava que era um jogo mais para você, né? Tipo assim, pelo que eu via, eu falei, putz, cara, o Gustavo vai pegar essa final aí, entendeu? Pesou o fato de estar jogando uma primeira final, representando o Brasil no profissional e tudo mais. Que você tem para falar um pouquinho dessa final aí, cara? Cara, então, que eu posso falar, como eu tinha falado antes, essa semana foi uma loucura, né? Por conta de ser longe, o hotel, do clube.
Já começou que na semana eu perdi o voo em Bogotá, voltando da Colômbia, porque eu atrasou o voo, eu estava em outra cidade, no fim que eu não peguei, fiquei um tempão no aeroporto. No fim que eu ia segunda para o Paraguai, eu acabei indo terça. Sim, acordei 3 horas da manhã, fui 7 horas assim, peguei o voo das 7 horas. E cheguei na terça, já joguei terça. Assim, cheguei assim, meio-dia no hotel, joguei 7 horas da noite. Já assim, vindo da Caraca. semana da Colômbia, um monte de jogo. Aquela loucura. Aí joguei terça, joguei quarta. Aí na quinta, que era contra o Tabilo, choveu, não teve nenhum jogo, choveu o dia inteiro. Aí na sexta eu joguei contra o Tabilo, ganhei tudo. Só que na sexta tinha que acabar o torneio de dupla. E como na quinta não teve, teve 2 jogos de dupla na sexta. E nisso, o Orlando, que era meu parceiro, ele tinha dupla mista também. Ou Caraca. seja, eu joguei o primeiro jogo de dupla, ganhamos, fomos para a final, era semi, contra os argentinos. O Orlando, isso eu já tinha jogado a simples, joguei a dupla. Aí o Orlando jogou a semi, né, da dupla mista também. Eles perderam, perderam, acabaram perdendo e tal, mas. É, eles fizeram bronze na dupla É, mista. a dupla mista. E aí, cara, a gente entrou para jogar a final, se eu não me engano, era umas 8h30. Entrou 8h30 e 9, assim. Aí tal, final pegada, assim, jogo duro, foi 6-4, 6-4, 7-5, 6-4, 7-5, se eu não me engano. Jogo pegada, assim, quebra, aí toma quebra de novo, aquela loucura. No fim, que foi acabar o jogo, era umas 10 e pouquinho assim, eu falei, ah, acabou o jogo, porque a premiação era no dia seguinte. E nisso o argentino já tinha jogado terceiro e quarto, os caras tinham dado desistência na final e já, pô, 8 horas ele já devia estar no hotel. Acabou tal, eu falei, ah, pô, agora vamos embora pro hotel. Chega lá o cara com a panfleta. Com a panfleta não, com a. O negocinho lá que eu ia fazer o doping. Falei, não, esse cara não vai pegar para fazer o doping agora. 10h30 da noite, tinha final amanhã 11 horas, no dia seguinte, né? Falei, não, esse cara tá de sacanagem, faz amanhã, pô. Aí, mas não tem como, né? É no dia, no dia. Pergunta Sorte. importante: qual era a nacionalidade do cara que fez isso? Cara, eu acho que era Paraguai, eu não cheguei a perguntar, Tava mas. tentando garfar o nosso menino. Tá vendo É. só? Os caras, às vezes, né? O mar deu teoria da conspiração dele. Claro! Pô, 10h30 da noite, velho? Que É, isso? meu irmão, mas tem que fazer o dop depois do jogo, rapaz. O que você quer? Você quer que faça o quê? Você quer que faça o dop depois de 2 semanas? Antes! Ué! É bem. Ô, Gustavo, eu Não, quero. mas eu acho que o problema não foi nem esse, pô. Eu ia jogar ainda no dia seguinte, eu ia estar presente no clube. Eles podiam fazer pelo menos depois da final, assim, vai, não. Não ia mudar muita coisa. Aí, cara, no fim que a gente chegou no hotel, era meia-noite, assim. Caraca. Até baixar a adrenalina, pô, tinha sido campeão de dupla e tal. Fui dormir 1h30. Aí, como eu falei, era longe o hotel do clube. Acordamos 7 horas, a gente teve que sair umas 9 horas. Porque eu acordei 7 horas, tomar café, eu tinha que ir na fisioterapia, dar uma soltada. Querendo ou não, fiz 3 jogos no dia anterior, né? Pô, 3 jogos pegados, assim, duro. Todos os jogos foram duros, assim. E, cara, na final, eu joguei bem o primeiro set, foi um set duro, perdi a chance. No segundo set, assim, eu já tava arregaçado. Confesso que eu já tava moído, mas eu fui ficando ali. Tanto que ele quebrou no meio, assim, do set, ele teve chance de ganhar muito mais fácil, mas como eu fui ficando no jogo ali, eu não larguei o osso, eu consegui fazer um bom segundo set no final também. Mas se eu não sei, não dá para saber também se eu tivesse assim 100%. Com certeza ele não tava 100% também, como eu não tava. Não sei quem tava melhor, acredito que ele tava um pouco melhor fisicamente também. Mas não dá para saber, entendeu?
É, cara, só ressaltar aqui, Marlin, foi sua melhor participação agora na história do Boteco do Tênis, que a sua câmera ficou fechada. A Participação incrível, tá? minha É ring sua light, melhor o participação. cabo da minha ring light parou de funcionar, eu tive que trocar aqui. Sua melhor participação até agora, irmão. Sensacional. O público adorou isso daí. Se Eu puder não vou repetir mais, responder, eu não vou se puder responder você repetir mais, devidamente. Eu se não vou puder responder repetir você mais devidamente participações em dessa respeito forma aí, ao convidado aí. entendeu? Prossiga. Só para falar para a galera aqui, é que até um tema que a gente gosta de abordar aqui, né, Gu? No qual a galera vê o tenista na quadra, né? Só que, meu, na quadra é a parte mais legal, na quadra é a parte no qual que todo mundo gosta de estar atuando, né? Mas muitas das vezes, até que a gente costuma abordar aqui, a galera não tem noção quanto que isso daí interfere, que já foi até tema de assunto polêmico lá no Brasil no tênis, né, Marden? Que recentemente a galera fica meio que tacando pedra nos jogadores e tudo mais, falando sobre. Agora não mais. Agora tá Porque o bonito. Marden bloqueia. Agora o Marden bloqueia, entendeu? Certo. Mas a galera não tem essa noção do quanto que isso daí interfere, cara. E é tudo coisa que a pessoa que tá em casa no sofá não tá vendo, entendeu? Ela tá esse perrengue de dormir 1h30 da manhã, aí tem que levantar, pô, já vem de 3 jogos que no dia anterior já tinha uma final que bota um pouquinho mais de carga de tensão, né, cara? Porque é uma situação, quer que eu quer não, nova para você, né? Porque era a primeira final representando o país no profissional, então, e que tudo isso daí pesa muito, né, cara? Tudo isso daí, só quem tá jogando sabe quanto que é duro acordar com a perna pesada, ter que jogar, e ainda que você conseguiu jogar bem o primeiro set que você falou, né, que geralmente você tá com a musculatura um pouquinho mais enrijecida, você demora para começar, demora para esquentar, pra pegar no tranco. Entrar no jogo, Porque exatamente. Então, isso daí que é muito legal é trazer aqui para a galera, né, Marlin? Para a galera ter essa noção, né? Porque muitas das vezes olha assim, pô, mas é muito mais jogador, até tem um ranking melhor, mas o que pesa bastante é muito do que está sendo a semana, né? De repente, está sendo um desgaste maior para um do que para outro e tudo mais. Né? Sim. E vocês ainda tiveram que lidar com a imprensa lá também, né? Porque além desses compromissos de soltura. De desacelerar, né? De fazer todo aquele procedimento pós-jogo, você ainda tem que falar com a imprensa, não é isso? Sim, tem que sempre estar conversando ali com a galera, pergunta, essas coisas assim que às vezes não parece, mas toma muito tempo. Toma toma muito tempo. tempo. É porque a gente que está entrevistando, a gente não sente tanto o tempo passar. Porque você tá lá esperando, e aí sempre tem alguém do lado, e uma pessoa faz a pergunta, faz outra e tal. Só que se você botar na ponta do lápis o tempo que ele perde de parar de fazer o que ele tava fazendo, de se deslocar pra área da imprensa, atender a imprensa, reunir as coisas dele, voltar pro que ele tava fazendo, às vezes é meia hora, 40 minutos. Entendeu? Dependendo Sim. da quantidade de jornalistas que tenha disponível lá. Então é bem complicado assim também. Ô, Gu, mas já que o Marvin, pelo que eu tô vendo, novamente, ele veio pro programa sem pauta, né? Isso não, daí você é tá uma falando coisa, pra caramba, eu isso queria daí é fazer uma uma coisa, pergunta cara. agora, dá pra dar licença? Mas pode falar. Parece o Faustão? Eu sou o Eu gordo pensei e você que que é o Faustão? Você ia dormir aí, que você deu uma pausa gigantesca, né? Parou de É porque eu falar, tô. aí você não pode deixar a live morrer, né, irmão? É, não, Tem porque que ao contrário de emendar, né? você aqui, eu tô com esse monitor aqui de frente olhando vocês, e aqui eu tô com todo o sistema da live rodando, né? Então tem que estar vendo se tá tudo ok. Mas enfim, o que eu queria saber é o seguinte: você falou dessa. De toda essa epopeia que foi de jogar, de estar longe e tudo, e você já jogou um Grand Slam, mesmo que no juvenil. E eu queria te perguntar o seguinte, a gente sabe que no Grand Slam os caras, eles, mesmo juvenil, eles se dedicam um pouco mais, tem todo aquele peso de, pô, você posso ser campeão de um Roland Garros, um Wimbledon, né, o que quer que seja. Você sentiu essa mesma dedicação lá no Sul-Americano ou foi um pouco maior? Porque, se eu não me engano, isso valeu vaga pro Pan-Americano, não é isso? Pan-Americano. Então. Cara, então, eu tava realmente muito motivado, assim, pro Sul-Americano, pô, que sempre representar o Brasil, se você não tá motivado, eu acho que você não deve nem ir, né? Você tem que Total. dar vaga pra outra pessoa que tá mais afim que você.
Então, e comparando com o Grand Slam, claro que é todo, querendo ou não, é diferente. Você está jogando um Grand Slam e está representando o seu país. Mas acho que era bem igual, assim, cara. Confesso que foi bem igual. Tava motivado, assim, muito motivado pros dois. Infelizmente, no ano que eu ia jogar os Grand Slams foi o ano da pandemia, né? Que eu tava classificado para todos. Acabei jogando Austrália e Roland Garros, que teve ali no fim que teve Roland Garros, né? O Wimbledon, o US Open, acabei não jogando. Mas, pô, se você quer igual, não tem como você ir para um Grand Slam assim, meia bomba, né? Você, Sim. ainda mais no juvenil, que é, pô, primeira, você, não é um costume jogar o Grand Slam, não é igual esses caras que tá sempre, todo ano jogando Grand Slam, que às vezes um ou outro eles não estão tão bem e tal. A gente classifica no juvenil para jogar justamente o Grand Slam. Você se mata ali para jogar o Grand Slam, que é o maior sonho, né? Ainda mais com 17, 18 anos, você tá ali no meio dos caras, é uma loucura. E Não, no imagino. Sul-Americano também, a mesma coisa, assim, muito motivado por estar representando o Brasil, tal, querendo, em busca, claro, das medalhas. Só que do Pan-Americano, do Sul-Americano, que classificava o Pan-Americano, eu não sabia. A gente não sabia. Aí Não o julgo, Pat. eu também não sabia. Não, não fazia ideia, assim. Só que Aí você é jornalista, né, irmão? Você tem que saber, o cara é atleta. Ah, Entendeu? mas aí é o que eu me coloco no nível dele. Aí depois Pelo você fica menos alguma escrevendo semelhança. fake news Pelo menos lá alguma naquela página semelhança lá eu tenho que ter tua. com o cara, né, velho? Pô, qual Ah, é? não, aí o pior foi assim, a gente tava jantando na quarta ou quinta, que eu jogava no dia seguinte com o Tabilo. Não lembro se foi o dia da chuva ou no dia seguinte, na sexta. Aí o Patrício, a gente tava jantando, ele pegou e falou assim na mesa, antes da semi: "Ah, os finalistas aqui, eles vão pro Pan-Americano." Falei: "Que Já deu isso?" uma trancada na hora, hein? Eu falei: "Que isso? Tô sabendo de nada aqui." Mas eu falei: "Ah, eu não mudou muito minha mente, porque eu sabia que ia ser um jogo muito difícil, sabia que a pressão era toda do cara, então não tinha porque eu me travar mais por causa daquilo, entendeu?" Então eu falei: "Ah, ganhou, perdeu, perdeu. E vamos que vamos." Ah, acho que de fato é a melhor mentalidade de você entrar, porque naquele momento você não tem a vaga, né, meu querido? Sim. Você vai lá para buscar ela. Então, se você entrar travado, você não vai conseguir a vaga de qualquer jeito. Aí já vai se fuder de vez. Exatamente, exatamente. Mas é notório que você não conhece nosso convidado aqui. O cara é dificilmente joga preso, cara. Uma que só de braço tem uns 2,5 metros aí, né? Só de braço passa para frente isso A daí. Isso daí envergadura do maluco parece um 747. Se pegar ele de braço aberto e tacar, voa, cara, com certeza. Passando esse braço para frente aí, pelo amor de Deus, né? Como eu queria falar, Gu, enquanto isso daí te ajuda, cara, é porque você é um cara que você procura jogar. É que os teus golpes são muito soltos, né, cara? A gente vê que são golpes limpos. Você gosta de pegar o tempo todo para frente e você tem uma característica bem interessante, cara. Você é um jogador que consegue ser agressivo, mas na hora que precisa passar as bolas lá, nos pontos importantes, a gente vê você conseguindo dar uns dois passinhos para trás, conseguindo entender essa noção tática aí, né? E com a maturidade você só vai crescer nesse aspecto, mas que é um tema que eu também gosto de abordar aqui. Você, na hora que você está jogando, a gente não vê nos teus golpes uma mudança no momento de pressão. Você consegue pegar o tempo todo indo para frente, você consegue estar o tempo todo solto. Isso daí reflete também em você. Você consegue lidar melhor com essa maneira que é da pressão, por você ser mais solto assim, ou por dentro acaba tendo uma pressão? Como que você está buscando gerir essa pressão interna e externa aí durante as partidas, cara? Cara, então, eu acho que, claro, que sempre tem os momentos, né, que às vezes dá uma encolhida, tal. Acho que isso é, acho não, com certeza é normal. Mas eu acho que cara, você vai acostumando, assim, você vai pegando, não é amanhã, né, é treino mesmo. Você vai, pô, treinando ali, pegar na frente, esquerda, direita. Um golpe que eu tenho muita confiança é meu back, que sempre foi muito sólido, assim, que sempre me salvou muito, porque às vezes tem dia que a direita não vai, pô, não tá se sentindo bem, não tá pegando bem.
que acontece. Então acho que é basicamente treino. Você está treinando ali e no jogo, momento de pressão que você começa a pensar um pouco mais, aí normalmente é o momento que você encolhe um pouco. E aí você tem que treinar no jogo, às vezes, pô, falar, não, esse jogo pegar para aprender que momento de pressão não tem que ficar passando bolinha. Claro, tem os momentos que não, você não vai sair dando bica para todo lado, né? Você tem que, às vezes, ser um pouco conservador, né? Ficar ali no ponto, um ponto importante, um break, um match point, depende ali do momento do jogo, depende de como tá o jogo também, né? Depende de quem você tá jogando, se o cara só dá bomba, se o cara tem. Quando você, que nem exemplo, vai, você tá jogando contra o Isner, ele tá sacando. Quando você consegue meter a devolução, você não vai querer dar uma bomba no meio do ponto, né? Você quer ficar ali no ponto. É igual. Pô, aí depende muito da tática e contra quem você tá jogando. O momento, então tem que ter, acho que tem que ter essas visões durante o jogo. E coisa assim que eu consigo assim me lidar bem com isso. Ver o que tá acontecendo durante o jogo. O quanto difícil é durante o jogo, você é um cara muito novo, né? Embora você seja, como eu brinquei lá no início, menino prodígio, você já tem bons resultados, você já tem 4 títulos de Future e tudo. Mas o quão difícil é você, na hora do jogo, na pressão, como foi no Pan Sul-Americano, como é numa final de Future, você conseguir se readaptar assim? Isso para você é algo que te dá um certo trabalho? Eu pergunto isso porque a gente ouve, né, os maiores de todos os tempos falando que no momento que eles jogam melhor é o momento em que eles jogam sem pensar, que eles jogam no instinto. E aí, como é que funciona isso dentro do Tico e Teco aí? É o famoso hora que joga no foda-se, né? Você não É, quer. a hora que joga no fundo. Eu tava tentando ser educado. Eu só tô tentando monetizar o canal. desculpa. Não, pode falar palavrão à vontade aqui, tá liberado. Não, tô Qualquer coisa eu brincando. banco. Mas, cara. É, você banca. Quem você vai bancar no canal dos outros, irmão? Quem você vai bancar no canal dos outros? Exatamente por isso. Agora deixa o menino responder, com licença. Mal educado. Cara, então, acho que nesse momento ele vai jogar uma final ou um jogo importante assim, que você sabe que o cara joga bem, às vezes o cara é melhor que você, tem um ranking melhor que você. Eu acho que, claro, tem os momentos de pressão durante o jogo e, cara, às vezes os dois primeiros games ali do jogo também é um momento que ainda você está soltando, você está tenso. Nesses momentos eu tento pensar o máximo assim, claro que tem vezes que eu ainda não sou o Joko, né? Que começa bem todo jogo. Mas claro que tem que eu penso que você tem que, pô, tentar pegar o mais na frente possível a bola, tentar soltar o máximo ali. Porque se você começar travado com um cara que é melhor que você, você já vai começar tomando 2, 3 a 0. Isso aí é fato. Só se o Sim. cara começar mais travado que você, que, pô, Difícil. cara, assim, quando é um cara melhor que você é difícil, porque ele sabe, ah, eu sou melhor que ele, pelo menos no começo eu vou meter as bolas aqui, não vou espanar assim. Mas isso também depende muito do jogador. Mas eu, pelo menos, tento nesses momentos de pressão assim, e que eu acho também no começo do jogo é um momento de pressão, que ainda está conhecendo ali o cara, tentar soltar ali, mexer mais as pernas, pegar mais na frente a bola, porque se você ficar ali apático, né, você vai fazer cagada E sem sem querer, né? pensar muito, né? Só Só vai joga, assim, só só vai, né? deixa rolar. E até uma coisa legal, até Mardi, que você pode usar aqui até como um telecurso aqui para você, entendeu? Tirar um pouquinho para ver se você leva para quadra, entendeu? Aliás, Gu, só um adendo aqui, o Mardi tá precisando de coach, ele tem um desafio marcado com quem que você tem? Que por Orlandinho você furou todas as bolas lá jogando com a esquerda. Quem você vai pegar agora? Que os cara aqui desafio o Mardi jogando com a esquerda. E o Mardi vai lá, ele confirma a derrota. Não, Entendeu? Ele vamos confirma o lá, que já vamos lá, vamos esperava lá, dele. vamos lá. Eu preciso me Entendeu? defender, eu preciso tirar 2 minutos para me defender das suas acusações aqui, infundadas, tá? Eu tava com uma insolação no dia, não deu Tá muito certo. gravado, irmão. Tá não. Tá Tá não. sim, tá no meu Filmou? celular. Bandido. Entendeu? Então, Mano, eu você que não vem furei propagar fake news todas aqui pra as mim. bolas. Todas. Parecia que eu não sabia jogar tênis. Só não foi a coisa mais vergonhosa da minha vida porque eu já tomei alguns 6-0, 6-0 por aí, entendeu? É, mas Agora nunca mais deixa. esquerda, né, irmão?
Não, mas quem tava lançando a bola era eu com a direita, então dá no mesmo. Mas deixa eu só fazer mais uma pergunta aqui. A gente tá hoje a 361, 359 dias dos Jogos Pan-Americanos, tá? E eu fiz essa conta besta agora só pra dramatizar a situação. Ainda não se fala muito, mas você já garantiu a vaga, né? Você foi finalista, então você garantiu a vaga. Pra dupla também tá garantido? Você e o Orlando? Não, é Não. só para simples. Só pra simples. É, só para simples, é. Como que você tá se sentindo com isso? Ou assim, basicamente não mudou nada na sua cabeça, você vai continuar seguindo o ano e bola pra frente até chegar ao PAN? Cara, confesso que, claro que eu, pô, fiquei muito feliz de classificar, jogar um Pan-Americano deve ser. Só de jogar o Sul-Americano já foi do caramba. Um Pan-Americano deve ser mais ainda. Umas Olimpíadas mais ainda. Mais ainda. Mas confesso que isso não interferiu nada assim na minha cabeça. Eu vou ter que jogar muito torneio esse ano ainda. Ano que vem tem mais até outubro. Então vou manter o que eu venho fazendo assim. Ainda não. Nem pensei ainda assim de jeito. No Pan-Americano assim. Claro que, pô, feliz, mas. Vida que segue, assim, não tô. Tô Não tá mantendo, assim, tô. deslumbrado, né? É, tô tranquilo, nada. Entendi. Até porque. Você estudou nosso convidado, Marley? Eu dei uma estudada no nosso convidado, entendeu? Que mostra o grande profissionalismo da nossa Finalmente parte. você estudou um convidado, né? Que coisa, mas vai. É que não dá para produzir e estudar, entendeu? Entendi. Mas enfim. O Gu tem bastante ponto essa reta final do ano para defender, né, cara? Você tem aí. Você, inclusive, tinha um vice-campeonato que eu achei até que você iria para o Rio de Janeiro, que eu quero que até saber de você aqui, se o desgaste físico, se você a princípio você iria para o Rio, porque você tinha uma final de 25 para defender, se eu não me engano, né? Que foi do ano Isso. passado. Final não, título, porque você não estudou tão bem o nosso convidado. Mas enfim, prossiga. Porque ele perdeu pro Boscardinho essa Não, final. foi final, foi Não. final. Valeu, Marley. Sei que é o jornalista e sei que dá Não, errado, mas tudo bem. rapaz. Vamos seguir. A Vamos data é seguir, vamos impague. seguir, Igor. Tá Ok. bom. O cara que tá defendendo o ponto que não sabe. Eu sei que sabe. Mas tá bom, Marley. No, notoriamente, agora você entende que ele tá aqui por causa do computador, né, Hugo? Você tá notando isso daí. Mas vamos seguir aqui. Eu até achava que você iria para o Rio de Janeiro. Eu queria que você falasse se estava programado a princípio você ir para esse Future, que era inclusive também de 25 para o Rio de Janeiro, ou se estava já programado antes do Sul-Americano de você não ir para ele. E eu queria saber um pouquinho o que você está organizando de estratégia para essa parte final do ano. Você tem também, se eu não me engano, o quartas Challenger para defender, né? E tem, se eu não me engano, um título e uma final. Creio que é isso daí que você tem nessa reta final de ano. Como você está com essa expectativa de encerramento de temporada com esse monte de pontos para defender? Cara, então, sobre o Rio, é que aconteceu, teve um problema. Eu ia pro Rio, eu tava inscrito, só que na mesma semana eu tava inscrito também num Challenger, que teve agora semana passada em Coquimbo. Que era muito bom você ter ido, você tinha grande chance lá, viu, cara? É, então. Só que no, é que, cara, Coquimbo é muito duro de ir, é muito longe, tem que pegar. Nossa, é uma loucura. Ainda mais que eu ia estar no Paraguai, ia ter que voltar pro Brasil. Não, não valia a pena, assim, mas a gente. Se inscreveu para ver, pô, se eu entrasse na chave, assim, pelo menos, tinha alguma chance de eu ir. Só que no fim que eu me inscrevi no Rio, em Coquimbo, aí, cara, saiu a lista do Rio, tudo, e saiu a lista de Coquimbo. No que saiu a lista de Coquimbo, eu entrei direto no Quali. Eu não fui para Alternate nada. E quando você entra num Quali na mesma semana, mesmo seja do Quali, você entra na lista, mesmo seja do Quali. E você está inscrito num Future, eles te retiram automaticamente do torneio menor. E, cara, eles não fazem ideia disso, não fazem ideia. E no fim que a gente decidiu ir pro Rio, tal, valia mais a pena. E quando fui ver, meu nome tinha me retirado de lá do Rio. Aí, pô, não entendendo nada, aí a galera explicou, me explicou, tal. E no fim que eu não pude ir pro Rio, assim, eu ia ganhar o wildcard, ia acabar ganhando. A gente pediu lá, eles iam me dar, só que na regra eu não podia jogar. Eles Que loucura. não pode jogar essa semana no torneio, a não ser Coquimbo.
ou outro torneio do mesmo nível. E foi isso, assim, mas eu iria sim pro Rio. É que eu ouvi esse imprevisto mesmo, assim, que a gente não, infelizmente, não sabia. E sobre. É tipo o maluco Pode com falar, pode 14 falar. anos chegando na faculdade, tá ligado? Hã? É tipo o É. cara com 14 anos chegando na faculdade. Exatamente. Exatamente. Não, essa foi fácil, mas agora vivendo e aprendendo, né? Não, total, total. Acontece, pô. Isso daí é de praxe, mas prossiga, E desculpa. cara, agora nessa reta final, é, eu tenho bastante ponto para defender. Eu vou jogar mais 3 25 mil. Vão ter um agora na Argentina. Aliás, eu viajo domingo. O Challenger do Brasil, Montevidéu. Quer dizer, é Argentina, vou falar na ordem. Argentina, 25 mil, Montevidéu, São Leopoldo, Lajeado e Vacaria. E quem sabe se eu classificar o Marister Bueno. Marister Cup lá. Bacana, Como você que é pode. feita a classificação do Marista Bueno? Que é os oito melhores do Brasil? É Do assim, ranking de se o jogadores? clube tiver um wildcard, é o wildcard do clube. O primeiro juvenil do Brasil, que no caso hoje é o João Fonseca, e os seis melhores ranqueados até 24 anos. Tem 24 anos. 24. E o Marista Bueno é o que dá Se eu não me o engano, já wildcard pro Rio Open. estão. Para a chave, e o vice-campeão ganha para o Quali, se eu não me engano. Você tá. É hoje que você estaria dentro? Cara, hoje eu acho que eu estaria dentro. Hoje eu acho que eu estaria dentro. A lista fecha. Hoje é dia 26. 26. A lista fecha dia 6 de novembro, se eu não me engano. Cara, mas quem que. Você tá 400. Tô 406. Mas quem que tem abaixo de 24 que tá na tua frente? Que tem 5 abaixo de 24 na tua frente? Cara, eu tenho que ver a lista certinho, mas tem Eu o vejo. Oscar. Vê aí, Marder. O Tem o Marder vê. Escardim, o Felipe Meligeni, o Putinelli, Putinelli. hoje o João Reis, né? João Reis, 4. Eu acho que você é o quinto, cara. Eu não sei agora. Eu acho que eu falei certinho aqui. Posso até ver a mensagem aqui que eu recebi do. Ah, não, porque isso daí, porque que tá. Tá o Felipe, tá o Putinelli, 3. Ah, tem o Thiago, né? O Wild. Thiago Wild. Ah, o The Camps também, The Camps. Tem algum, sim. QB. É, porque os moleques subiram agora, né? O João Reis subiu agora, É, o o João Decamps subiu subiu bem agora, agora. né? Estavam atrás de você. Brasil, Brasil. Todos os rankings. É isso mesmo aqui. Tá, vamos Eu lá. vi aqui a mensagem. Porque Ah, deve tu estar em viu? sétimo, pelo que tá. Aí, desculpa. Mas vamos ver, né? Agora que atualizou o ranking, É, o vamos ver. Felipe, se eu não me engano, o Felipe e Putinelli já estão confirmados. É, eu vi que eles Eu tô abrindo o confirmaram também. e-mail aqui que eu recebi da assessoria. O Felipe tá com 24. Tá com O Felipe 24, né? tá com 24. Esse Então, seria o último ano dele. Felipe, Putinelli e aí de acordo com o ranking do dia 7 de novembro. E aí tem o Felipe Putinelli, De Camps. Quem é o próximo? É, você tá Vacari. falando na ordem, Marder? Na De ordem. ranking? Eu acho Sim. que tem o De Felipe, De, eu acho que é o Felipe, Felipe, o Putinelli, De Putinelli, De Camps, Campos. Acho que agora tá o João João Reis, Reis, quatro, o Thiago, Oscardinho, 5, Thiago. Aí 6, depois tem dois aqui mais velhos que isso. E aí é o Gustavo. Isso aí, é o sétimo. essa briga tá interessante, E hein? depois dele tem ainda o Matheus Alves. E o Dudu Ribeiro. E o Orlando, se eu não me engano, talvez também. Quem? O É, Orlando. mas o Orlando tá um pouquinho mais pra trás, não É, eu tá? acho que tá um pouquinho mais É, acima. porque Caiu assim, o negócio. você tá com 97 pontos, o Matheus Alves com 88 e o Dudu Ribeiro com 69. É Só que que na verdade. o Matheus Alves tem campeão de 25 pra defender também no meio disso daí, né? Pois é. E talvez. Não, Mas é depois? ele ganhou em janeiro. Foi em janeiro, não foi agora não.
Ele ganhou em Campos do Jordão. É, e assim, o Wilde tem bastante ponto para defender também nesse fim de ano. Ele tá com É, ele tem alguns, né? 141, mas ele tem bastante ponto para defender também. Então, Sim. de fato, eu acho que pela primeira vez a briga para Marister Bueno Cup vai ser bem interessante. Vai Fora que ser são, no, boa. são nomes que estão. Porque geralmente, assim, nos últimos anos que teve, acho que foi 18 e 19 que a gente teve a Marister Bueno Cup. 18 venceu o Wilde, 19 Meligeni. Sem ofensa nenhuma, não me levem a mal pelo que eu vou falar, mas a chave foi meio que definida. Porque você tinha os caras, eles dois aqui, e o resto da galera ainda encaminhando para chegar no nível parecido deles. Hoje você pega esse pessoal que tá bem ali na disputa, tá todo mundo jogando muito bem, tá todo mundo com Acho que é ótimos um assim resultados. que todo mundo pode ganhar, né? É É um ano que Exato. vai ser mais duro. É o ano que vai ser mais disputado. E isso, assim, embora seja horrível para você, que vai ter que enfrentar essa galera toda aí, sair na testa com todo mundo, pra Sim. gente é maravilhoso. Sim. É, não, mas acho que isso é o de mestre. Se uma hora tem que ganhar. Uma hora tem que Sim, embora você vai jogar. pegar uma galera difícil, né? Não tem Diante jeito. do que a gente está falando agora, queria que você falasse um pouquinho, que você ficou bastante contente pelo seu amigo João Reis, do título. Hã? Esse título que complicou ele, né, cara? O João Reis estava lá para trás, né? É. E com o título ele subiu bastante, subiu bastante agora. Foi título, não, foi vice. É, com o vice ele subiu bastante, né, cara? Porque ele tava. É, que ranking ele tava antes. E agora ele passou o Gustavo, né? Acho que ele tá um pouquinho atrás de mim ali. Aí não Mas faça pergunta enfim, difícil. o Baloeiros tem essa fama, viu? O Baloeiros tem a fama de dar sorte, entendeu? Pra galera. Aí, inclusive deu sorte pro Orlando, né? A gente colocou o desafio pro Orlando no domingo. Na terça-feira, vocês iniciaram o Sul-Americano lá, né? E aí, então o Baloeiros vai dar sorte, cara. Não, Pode vai, ficar pô. tranquilo, Tem que dar, vai pô. se encaminhar tudo certo. E após isso daí, não. Já que a gente tá falando Fala, de Rio Marco. Open, a gente falou de Marista Bueno Cup, a gente falou de Rio Open e tal, eu queria saber, assim, voltando alguns meses no tempo, como que foi essa sua experiência no Rio Open, porque mesmo você perdendo pro Miomir Kecmanovic na estreia, não foi uma derrota daquelas assim, ah, o ranking fez valer, você conseguiu jogar, você conseguiu trocar bola com ele, você conseguiu impor algum ritmo contra ele, claro que era um cara com ranking muito acima, mais experiente e tudo mais, mas eu queria saber como foi para você disputar um ATP 500 assim. Primeiro que foi a estrutura, pô, assim, é coisa que a gente não tá acostumado, né? É outro mundo, né, que a gente fala. Então, pra mim, assim, foi uma experiência incrível, assim, pô. Eu treinei lá bem também, eu joguei contra o Kecmanovic, foi um jogo bom, assim, eu perdi algumas chances de break, ele quebrou ali, mas o primeiro set joguei bem, o segundo também foi 6-2, mas eu também perdi alguns breaks. É, cara, jogar com ele é muito duro, assim, que ele é muito sólido. E, cara, no Rio lá parecia que eu batia a bolinha para trás. Então era todo ponto é aquela paulada, correria. E nisso ele tá muito acima que eu. Então isso que pegou bem também. Mas, pô, para mim foi do caramba, assim, jogar um ATP. E conseguir jogar bem, né? Até joguei na quadra central, também já é Isso. outra coisa muito legal. Quadra grande, assim, não tava lotado, óbvio, mas uma parte lá da arquibancada tinha bastante gente assistindo, assim, também, que já é do caramba. Você tá convivendo ali dentro do vestiário, pô, vai comer, tá com a galera ali, isso também eu acho que é muito legal, assim. É as Ei. partes mais legais, assim, de estar nesse torneio, assim. Claro que jogar é a parte mais legal. Mas de estar no meio ali também é muito legal. Como nos grandes lãs, assim, pô, a gente com 18 anos vai no vestiário e encontra lá o Federer, o Djoko. É muito legal, assim. É a maior experiência, assim, para um tenista. Tá no meio da galera, tá no bolo ali, sabe? Acho que isso é o mais legal de tudo. Cara, e você vai falar, mas porque só que eu falar que é uma coisa aí que eu notei, que inclusive comentei
com um amigo meu, que eu assisti o seu, evidentemente que eu não assisti, mas eu consegui assistir um pouco do jogo do Kecmanovic com o Felipe, né? Que o Felipe acabou pegando ele na primeira Ah, é rodada verdade. lá do Rio Open. E, cara, o Kecmanovic estava no ranking 68, 80 e pouquinho, que eu não lembro ao certo que ranking ele estava. Cara, mas uma coisa que eu achei assim muito nítido é que a gente vê o Felipe é um jogador que ele gosta de jogar para frente o tempo todo, ele gosta de pegar pesado na bola, mas você vê que o Kecmanovic estava muito pronto para acessar esse nível que ele acessou depois de 2 meses, que depois de 2 meses ele era 30 e pouquinho. E Começou a jogar agora pra caralho. Agora subiu mais, mas o que para mim ficou muito nítido, cara, era o quanto que a bola do Felipe não conseguia incomodar ele. Tá certo que no Rio de Janeiro tem a nível do mar, as bolas acabam enchendo um pouquinho mais, a quadra praticamente é porque dentro da lagoa lá, né? Ficar Mas falando mal do meu Rio de Janeiro assim? Na boa, assim? cara, você viu alguém falar mal aqui? Eu tô falando que a quadra fica onde? A quadra fica do lado Da do negócio lagoa, da fica do lagoa? lado da Então lagoa. tá bom. Você vai lá, craque também? Deixa eu só acabar meu Ah, contexto. o cara perdeu pro Orlando no desafio e botou a culpa na raquete. Agora a culpa é da lagoa. Não vou, mas você vai deixar eu acabar de falar o raciocínio que eu Vai, tô termina de falando? falar aí. Que para mim ficou muito nítido é o quanto que o Kecmanovic, cara, ele chegava o tempo todo equilibrado na bola do Felipe. A gente vê é que o Felipe conseguindo no nível Challenger, ele consegue desestabilizar o adversário com o peso de bola. A bola dele rende bastante para o nível Challenger. Só que aí a gente vê a diferença gritante que é do nível Challenger para os caras que estão se metendo a nível de Master 1000, estão ganhando ATP, que estão conseguindo ter resultados em Grand Slam, que é o caso que o Kecmanovic ele teve logo após. E, cara, era impressionante, Felipe dando na bola, ele chegando o tempo todo equilibrado, se via que ele estava acostumado com o peso de bola ainda maior do que o do Felipe. Se via que ele estava acostumado, cara, eu nesse ritmo, nesse padrão de bola, eu consigo ficar 20 bolas. E o Felipe tinha dificuldade para colocar quatro, cinco bolas naquela potência. O tempo todo ele tem que estar tá jogando muito próximo, ou até mais do que o 100% dele, e pro Kecmanovic ele tava numa marcha de 70%, assim, meio o jogo todo, assim, você via que era impressionante quanto que a bola do Felipe não conseguia incomodar muito ele. Isso para mim foi o que eu mais destaquei, e eu queria que você falasse um pouquinho, se você sentiu a mesma dificuldade, se você teve essa mesma que leitura do jogo dele. Não, assim, é que ele é muito rápido, assim. Eu acho, assim, por mais que ele já esteja acostumado, eu acho que ele é um cara um pouco acima nisso também. É, Assim, né? mesmo dos caras que estão ali. É foda, você tá pegando ali de direita duro, duro, pô, mexendo o cara, e o cara chegando todas inteiras e fala, cara, não é possível, esse cara aí tá de sacanagem, assim. E cara, não é que ele chegue e só mete, né? Ele chega, contra-ataca, mete Profundidade. funda. É difícil comandar o ponto o tempo inteiro com esses caras. Então, acho que esse é o principal fator ali desses caras ali que estão top 100, top 50. É, os caras, eles não erram, tipo assim, eles erram, a maioria que eles erram é eles tentando fazer alguma coisa com a bola, assim. Quando eles chegam na bola, assim, eles metem de qualquer jeito, assim. É muito nível, assim, o Alcaraz, esses caras, assim, que é outro nível, assim, dá pra ver muito. É, só, aí Cara, na hora do jogo você fala, velho, que é isso? Sua mente ela começa a atrofiar. atrofiar, Você não sim. sabe o que você faz, né? Você fica perdido. E mete, aí bate, dá umas bicas, o cara chega, volta, aí você dá um puta saque e devolve no fundo. É assim, é foda, é Você vai lá complicado. no terceiro andar pra sacar, bota toda a tua alma no saque, a bola volta, aquela porcaria funda, Volta pesando o mais peso de rápido uma ainda, casa em corre. cima da linha, assim. Você olha pro cara e fala, irmão, qual é? É Qual é? exatamente isso. Exatamente isso. Ô, Comardinha, aliás, estamos batendo recordes aqui de audiência, hein, cara? Tô olhando aqui, Exatamente. 32 pessoas simultâneas. A gente tá falando de medalhista olímpico. E eu vou endossar uma campanha aqui, tá? A gente vai ter que criar outro link Sim, ia falar isso aqui, agora. porque é que a live ela fecha com 1 hora. Então, a gente pede, por favor, para todos ficarem aqui, que é 1 minutinho, o Marley já vai criar outro link, a gente vai voltar. Então, fiquem aqui, não saem. Eu vou fazer um desafio aqui. Gustavo vai mostrar a medalha, mas se bater 35 simultâneos. Então, se cada um tiver aqui, dá uma compartilhada com o amigo, entendeu? Vamos tentar chegar nessa marca, porque o cara vai mostrar as duas medalhas. Aí, ok? Mostrar. Se Tá não aqui chegar, não vai ter medalha.
Se não chegar, não vai ter medalha. Se chegar na nossa meta, vai ter medalha e vai ter mais uma surpresa ainda que eu preparei aqui para vocês. Fiquem aqui. Ih, rapaz, essa daí nem eu sei. Vai, Maider, vamos Então, criar um link aí galera, pra dois galera. minutinhos a gente volta porque o Google ainda não permite que a gente consiga pagar. O Google não tá deixando a gente pagar. A gente quer pagar, A gente quer dar dinheiro, mas o entendeu? Google não quer receber nosso dinheiro. Então, a gente vai criar outro link. Fiquem aí, o link aqui é nosso. A gente já volta. Pós-intervalo 22 ou 13, Voltamos! E agora, como a gente mudou a ordem aqui da entrada, o Léo é o Gustavo é o Léo. Vou ter que mudar aqui na live. Coitado do convidado, cara. Coitado do pelo amor de convidado. Deus, não faz essa coisa com ele, não, que daí não volta mais, Marne. Nossa, eu já mudei, já. Já mudei. Já Isso mudei. daí, voltamos dos intervalos. Na verdade, isso daqui, Gu, a gente tá fazendo isso daqui para tentar um lobby para fazer um patrocínio, entendeu? A gente vai criar um intervalo aqui no qual vai colocar a marca aí, entendeu? Se a galera aí, tu, seus seguidores, a galera da família aí, souber de empresários dispostos a investir nessa loucura aqui, pode mandar entrar em contato, entendeu? Com o arroba contato baloeiros, que a gente vai criar aqui uma merchan, né, Marden? Esse que é o nosso objetivo aqui, né? Exatamente, nosso objetivo aqui é ficar rico, entendeu? Não, não. Não fala assim que a galera não vai comprar barulho, cara. A gente tem que pedir o apoio da galera, que a gente tá precisando da galera, Tá, mas só você quer que pagar eu não. peça, quer que eu peça o apoio do jeito certo? Não, não, que eu só quero Gente, eu só tô pegar um. desempregado.
Me ajudem. Isso daqui é a vida do Marley. Se o boteco não der certo, acabou. O Marley, vocês vão ver o Marley lá no centro do Rio, lá. Mas, enfim, é só pegar esse gancho aí que o Gu falou. Voltando. Pode deixar assim, que eu falo assim. Quando quer que Manovic, aí, que é uma coisa que eu... porque eu sempre noto, é o nível que cada tenista consegue acessar, barra o quanto que ele consegue performar em quadra, né? Porque a gente vê até o tênis do mais alto nível, que a gente pega os top 10 lá, que jogam fino do tênis, e teve até um jogo bem marcante para mim, que foi o do Galan com o Tsitsipas no US Open, rodada, no qual o Tsitsipas salvou 9 match points. E eu até comentei com o conterrâneo do Gustavo Eide, meu amigo André Miele, sobre o jogo, que eu falei assim, cara, é impressionante como que esses caras, no momento de pressão, tá muito claro na cabeça deles. Sobrou bola, eu vou. Não importa o placar que tem. Entendeu? E a gente chegou meio que no consenso que o próprio nível elevado do tênis dos caras que obrigam a fazer isso. Nesse nível alto de tênis, que não tem espaço para você começar com uma bola mais ou menos no ponto. Você vai ter que começar já machucando, entendeu? Você vai ter que começar no mínimo uma profundidade lá que vai empurrar o cara pro fundo. Senão porque você já vai correr. Se você não começar, o cara vai começar te pressionando. Entendeu? Então a gente vê muito isso daí no alto nível. Putz, o cara no momento de pressão pegou e foi. Mas, cara, é meio que a saída dele. Se ele não pegar aí, o outro vai pegar aí. Que é uma coisa que a gente não vê no nível Future e até um pouco no nível Charger, né, Gu? É que eu queria que você falasse um pouquinho sobre que essa diferença, você sentiu na pele isso daí e como que você está procurando moldar esse jogo com essa transição de Future para Charger, assim, se você pensa em agregar isso dentro do seu jogo. Sim, como você falou, nos momentos de pressão, se você pegar o jogo do Federer, Nadal, eles jogando entre eles, jogo, no momento de pressão é no momento que eles jogam melhor. Pode reparar, tie-break, quinto set, terceiro set, os caras jogam muito, assim. Os caras jogam um nível que você não vinha vindo na partida. Claro que você vinha vindo um ótimo nível durante a partida, mas no momento de pressão parece que os caras crescem. Parece que é o que você fala assim, eles não pensam, né? Eles só jogam ali, vai no automático, assim, e vai indo. Os caras não erram, os caras não param. E a diferença, eu acho que mesmo no Challenger, assim, e com certeza no Future, é que nesses momentos de pressão, assim, claro que depende muito do jogador, ainda eles falham, né, nessa parte, né? Eu também, todo mundo que tá aí, principalmente no momento de pressão. Às vezes fica um pouco mais... apático, né? Às vezes deixa acontecer do que fazer acontecer. No Future acontece muito assim, pô, já aconteceu comigo, já vi acontecendo. Então, acho que no momento de pressão ali, como você falou, claro que eu tô tentando buscar isso cada vez mais no meu jogo, assim, nos momentos de pressão, jogar, meter a mão e, pô, perdeu, mas pelo menos você vai evoluir nisso, você vai... Pô, quando tiver num jogo mais uma vez duro, você já vai ter pegado a manha ali. Claro que você vai poder errar, você vai errar também no momento de pressão, vai errar a todo momento durante o jogo, mas eu acho que isso é muito importante, assim, nesses momentos você tá preparado para fazer acontecer, né? Não esperar que eles te... que você ganhar do cara, né? Não esperar que ele te dê os pontos ali, te dê o jogo, talvez um jogo, assim. Acho que é bem importante essa parte. Até porque quanto maior o nível, menos o cara vai te dar um jogo, né, cara? Exatamente, exatamente. É porque a gente vê, porque até o Nadal fala isso daí que ele falou recentemente numa entrevista dele, ele falou assim, que deixa mais ele puto, assim, é quando que ele não tem atitude para ganhar o jogo. Quando que ele fica muito passivo esperando o cara vir para cima dele e, consequentemente, cometer o erro. Mas só pegando o gancho aqui, Gu, que é um tema que a gente gosta de abordar nas nossas resenhas aqui, eu tenho uma teoria no qual a gente até já abordou aqui com o Zampa e com o Romboli, que é a galera que sai, que o Zampa saiu bastante para jogar aqui na Europa, e o Romboli também faz grande parte do calendário dele lá na Europa. No que eu vejo, eu acho, pelo menos todas as vezes que eu fui para a Europa, eu senti o europeu muito preocupado com o volume de tênis dele, que não tanto preocupado no resultado de hoje.
Você acha também que o brasileiro tem um pouco de dificuldade de lidar com isso devido ao escasso calendário que tem aqui? É porque a gente vê que lá que é na Europa, o deslocamento é mais fácil e uma quantidade de torneios bem maiores do que a gente tem aqui na América do Sul, principalmente no Brasil. Então, você acha que isso daí acaba facilitando para o cara ter mais esse ímpeto na hora de ir para cima no momento de pressão? Isso daí passa aqui na sua cabeça também. Você, quando você está naquele momento, você pensa, putz, cara, eu meio que dependo desse jogo aqui. Então, vou tentar ser um pouquinho mais conservador para tentar garantir uma semana a mais. Como que você lida com isso daí mentalmente? Sim, não entendi. Então, como você falou, lá na Europa tem muito torneio. O cara vai jogar um torneio em Portugal, outro na Espanha, ele perde em Portugal, pega um trem, tá no dia seguinte, às vezes até no mesmo dia no outro país que for. Eu acho que isso talvez assim pode atrapalhar a galera daqui da América do Sul, que às vezes joga muito, ah, nossa, quando será que eu vou jogar um próximo torneio? Pô, às vezes não tenho grana para viajar para Europa, tem que depender dos torneios aqui, sei lá, do Brasil, da América Da do América. Sul. Isso tenho certeza que atrapalha na cabeça de muito tenista assim, brasileiro. Essa galera da América do Sul. Eu acho que isso pode ser bem menos na Europa, como você falou, que lá é tudo muito perto, é muito mais fácil de se locomover. E comigo, confesso que eu nunca tive esse problema assim, vou ser mais conservador por causa que, tenho que ir bem essa semana, tenho que. Ah, essa semana depende, sei lá, do meu ano, pô, eu tenho que defender ponto, senão eu não vou, sei lá, não vou estar tá bem no ranking ano que vem. Essas coisinhas assim, sabe, que passa muito na cabeça assim dos jogadores. Mas. Ainda bem que comigo eu consigo lidar bem com isso, assim. Claro que em alguns momentos a gente pensa uma coisa ou outra, tenho que ir bem nesse torneio que tenho que defender. Agora, sim, querendo ou não, eu tô vivendo isso, né? Que eu vou jogar os torneios assim e tenho que defender os pontos. Mas eu não vou jogar da primeira rodada desde que eu. Não sei se eu vou chegar ou não numa final. Mas desde que eu chego numa final pensando, nossa, preciso ir bem nesse torneio, preciso ir bem nesse torneio, porque eu tenho certeza que se eu ficar pensando isso, eu vou me cagar, Tomar um atropelo, né? vou me travar, não vou jogar bem e não vou conseguir dar o meu melhor, né? Não vou me desempenhar como eu quero. Gostei Mas que eu o acho que moleque faz muito sentido joga. isso que você falou, assim, Léo. Deve acontecer isso bastante. Gostei que o moleque joga no modo quem tem medo de morrer não vai pro céu, né? Meu É isso amigo, aí, isso aqui. aí. É o diferencial do negócio, né? É o temperinho, é o temperinho. Porque ele foi falando, eu fui pensando aqui. Ou de duas uma. Ou ele tem muito culhão, muito patrocínio. De duas uma. Vocês escolhem Bicorrones é mais aí. provável. Ou tem um baita no culhão, ou a gente está diante de um cara que é igual o cara quer drop, faz, Moleque tá, tem tá, tá. 1,90 m de altura, sai do chão, chega a 2 m. Você quer mais o quê? Ele precisa de mais o quê da vida dele? Mas na hora da pressão você encaixa o saque, a bola vai voltar. E aí? Ô, Entendeu? Léo, olha essa cara. Isso é cara de moleque que antes de ir pra casa fica dando 200 saques lá no, na quadra. Você acha que isso Diego. tem cara de que treina saque uma vez por semana só? É ruim, hein? Não, pior que. Cara, Pior confesso. que não! Não, não. Pior que não tá treinando! Pior que saque. É só talento aqui, valeu, valeu, valeu. Tamo junto aí. Agora que eu demorei para crescer, eu fui crescer assim com 16, 17 anos. Até lá eu era tipo assim, não tinha essa altura assim, essa envergadura. Uns com tanto, outros com tão pouco, né? Mas enfim, prossiga. E o saque, cara, eu confesso que uma das coisas que eu mais odiava treinar assim era saque. Eu não conseguia treinar saque. Eu não treinava bem, errava dois, três, já ficava puto. Era foda, assim. E desde que eu comecei agora, assim, desde esse tempo, assim, que eu comecei a sacar melhor, foi onde eu comecei realmente a treinar mais meu saque, ter mais paciência, assim, pra sacar, que eu sei que é uma arma do meu jogo. Então, se eu não Sim. treinar ela, é burrice, né? Chega a ser burrice. Então,
Acho que agora eu tô treinando bem melhor, sabe? Que tá me ajudando muito no jogo, assim. É, melhor coisa que tem é salvar um breakpoint ou fechar Você é um louco. jogo com o saque. Não tem que se jogar o ponto ali. O cara Tá, sabe que teu não pode. adversário tá lá pilhadão, 30, 40. Não, vou quebrar esse maluco agora. O cara vai lá no terceiro andar, solta o É. tijolo. Aí o maluco fica É olhando pra ele fé. assim, tipo aquela cara de. Valeu. Falando em tamanho, Thaisa Pedretti chegou aqui na live. Entendeu? E aí, Tata, como é que você tá? É seguinte, Gu, mas só pegando esse gancho aí que você falou. Só pegando esse gancho aí que você falou de treinamento, você tá conseguindo fazer uma coisa que poucos brasileiros estão conseguindo fazer e está conseguindo meter resultado, cara, que é conseguindo treinar em casa, que é não estar fora do país. Queria que você contasse um pouquinho como que está essa tua programação que de treinamento, cara. Se você hoje em Ribeirão Preto você encontra a estrutura ideal para você, se você está treinando visando. E também se você está treinando visando esse tipo que é o padrão de tênis moderno, cara. Você é um cara que, como que eu disse, tem hora que você consegue ficar lá de trás, metendo a mão na bola e sendo regular, mas você é um cara que você deve estar treinando muito e investir nas quatro primeiras bolas, né? Que é onde que o tênis acontece, né? Então, eu queria primeiro que você falasse um pouquinho de como está a tua estrutura de treinamento aí em Ribeirão. E na segunda pergunta, como que você está gerindo esse seu treinamento? Você está buscando ativar o tênis moderno que a galera está jogando bastante no circuito. Sim, não, aqui a estrutura ali, eu treino ali no, aqui no CFT, né? Que é em Ribeirão mesmo, para quem não sabe, fica ali, antiga Portuguesa. Muitos já treinaram lá, o Sorge, o Miele, o Nicolas, bastante gente já treinou lá. Antes, confesso que antes não tinha uma estrutura boa. Quando a gente mudou para lá, assim, treinava bem, não passava perto nada, mas hoje montaram uma academia lá que ficou com uma estrutura bem bacana. Então, assim, treino não é o problema, estrutura não é o problema, assim, nada. E do negócio de conseguir, assim, meter os resultados, tal, treinando em casa, tudo. Assim, eu acho que tem que ter confiança, assim, né, com os treinadores, assim. Então, desde o momento, assim, que eles comecei a crescer, né, evoluir também mais mentalmente, assim, sobre o tênis, acreditar neles, confiar neles, eu acho que isso é o principal fator, assim, acreditar no que eles falam, entendeu? Que, já respondendo a segunda pergunta, que é muito tênis moderno, que é, eles estudam muito, assim, estudam muito tênis mesmo, tem que tirar o chapéu, e que se você pegar as porcentagens, assim, de hoje, Não, querendo ou não parece, mas os pontos acabam ali entre as quatro primeiras bolas, assim, saque, às vezes terceira bola, os caras tá sacando muito, os caras, ou às vezes, pô, ponto longo, claro que a gente treina e tal, mas o que eu mais treino assim mesmo é o tênis moderno mesmo, que eu acho que se encaixa muito no meu perfil, assim, de jogador, um cara alto, saca bem, tem bons golpes, assim. Joga para frente, né? Exatamente. Então acho que isso se encaixa muito a mim, assim. É porque tem até uma coisa bem interessante, é uma história que eu li uma vez, sobre o Kevin Anderson. Que o Kevin Anderson estava treinando uma vez e fazendo movimentação, fazendo tipo duas e uma e camelando uma de cada lado e tal. Aí o treinador dele, que no qual ele teve o melhor rendimento, né, na carreira dele, que foi mais para esse final de carreira, que ele se meteu quase entre os 10 lá e tudo mais, falou assim: cara, por que que você está treinando dessa forma? É porque você está fazendo esse tanto de movimentação, por que você está fazendo com esse padrão que o teu jogo? Ele falou assim: ah, cara, porque eu acho que tem que ter, tem ponto longo também, é uma coisa que eu acredito que me dá confiança. O cara falou assim: cara, por mim eu te treinaria diferente. É que eu treinaria muito mais de otimizar suas armas do que tentar ir tapando esses buracos que não é o ponto forte seu, entendeu? Então, que ele era um cara de quase que 2 metros de altura, que sacava muito, e ele não otimizava isso daí do jogo dele. Ele não treinava muito mais saque e primeira bola do que a movimentação.
E é isso daí que você está falando, cara. Eu acho que é muito importante o trabalho de movimentação. Acho que é muito importante você ficar, você pelear, você fazer que as coisas, porque o jogo te pede isso daí até para critério físico de você ter o físico e também ter a postura, né? Ter a atitude lá para colocar na mesa na hora que precisa. Acho que isso daí é refém do treino. Se você passa sufoco no treinamento, você tem para colocar na hora do jogo. Mas eu acho que isso daí é o melhor caminho, cara, de você fazer um treino personalizado de acordo com o padrão do seu jogador, cara. Eu acho que eles estão conseguindo fazer esse trabalho com você. Fico feliz porque a gente tem grande chance de ver você evoluindo ainda mais. Mas é o que, no meu modo de ver, pelo menos, é a maneira certa de se trabalhar, né, cara? Que a gente, beleza, por mais que tem que ser duro, tem que ser regular, só que você tem que otimizar o que você tem de melhor, cara, que é a tua altura, teu saque, a tua Sim. pedrada de primeira bola. Então, eu acho Claro, que isso daí que é um caminho bem interessante, cara. claro que tem que trabalhar, né, os pontos fracos, mas também trabalhar muito os pontos que podem ser pontos muito fortes assim, seu, né? Acho que isso é bem importante. Te fazer uma pergunta ainda dentro dessa questão de desenvolvimento, treino e tudo mais. Você falou que você cresceu muito para mais agora, mais recente, né? E você tem 1,90, 1,90 os quebrados, não é isso? Se eu não tô Um enganado. noventa, é. Você começou a jogar tênis com quantos anos, Gustavo? Eu tinha 4, 5 anos ali. Era Então, bem molequinho. você foi estruturado, teu jogo, tua movimentação, tudo para uma altura. E aí, quando você deu essa espichada assim, houve alguma preocupação real com questão de movimentação? Porque a gente sabe que quanto mais alto no tênis, mais difícil de se movimentar, embora 1,90 não esteja muito fora ali do que foi Rod, que Sim. Djokovic, Federer, Nadal, né? Não esteja muito longe disso. Mas para a estrutura que o seu tênis tinha até aquele momento e você desse espichada, houve alguma preocupação, alguma necessidade de readaptação ou foi tudo natural? Vamos que bora. Cara, sinceramente, acho que foi mais natural ali. Claro, pô, cresci, o meu braço cresceu tudo. É claro que no começo ali você começa a estranhar, né? Às vezes, sim, você nem percebe. Só que você, pô, às vezes tá batendo a direita mais colada, ou às vezes mais longe, o saque às vezes tá pegando meio errado, esquerda. Aí só que com isso você vai acostumando assim com o corpo, assim, correr, pô, aprender a dar. Sou um cara alto, aprender a dar passada larga, não dá. Em vez de dar 10 passadas, eu posso dar 4, entendeu? Isso aí você vai pegando. O maluco é um gigante, velho. Não, exemplo assim, 3 né? metros de perna. Duas passadas tá no drop. Do Alcaraz, a gente tá falando. Dó No drop do caralho, isso aí. Alcaraz. Que no drop do Orlando ele chega em uma passada e meia, que ele tá falando aqui pra nós, bastidor. Já tá querendo cair em trilha. Desnecessário, Leonardo. Desnecessário. Mas prossiga, Gustavo, Humor, vai. cara, humor, humor. Isso daqui é humor. Não, mas eu acho que foi mais natural assim mesmo. Claro que eu treinei bem, eu fiz muito, já fiz muito treino de técnica assim, direita, esquerda, saque, voleio. Já fiz muito treino assim com eles, mas vai indo bem natural assim, bem Entendi. tranquilo nessa parte. Entendi. E aí eu queria te fazer uma pergunta sobre um episódio meio chato da sua carreira que infelizmente aconteceu esse ano, que foi aquele momento que você sentiu aquela lesãozinha nas costas e tudo. Você falou um pouco sobre confiança nos seus treinadores, na sua equipe tática e tudo. E se eu não tô lembrando errado, você ficou fora do circuito de junho, quando você sentiu a lesão, até setembro. E aí você voltou ganhando um título de 25 na Colômbia, né? Se não me falha a memória. Isso. Como foi para você, 20 anos, em ascensão, cheio de energia, com 2021 muito legal que você teve, um início de ano super legal jogando Rio Open em Miami, como foi para lidar com isso, assim, todo o escopo envolvido? Cara, eu confesso que, claro que eu fiquei chateado. Pô, perdi muito torneio, perdi muito tempo assim. Mas eu acho que isso faz parte, assim, né? De você ser um atleta. Todo atleta sabe que qualquer momento você pode ter uma lesão. Você pode se machucar, pode ficar 1 mês, 2 meses, 1 ano fora por conta de uma lesão. Então,
Eu tratei bem assim, fiz fisioterapia, fiz muito bem, tudo certo assim. E como eu falei, né, eu confiei em quem estava me tratando assim. Eu sabia que eu ia voltar, sabia que não ia assim, quando eu voltasse não ia me atrapalhar, não ia me acabar comigo. Então, eu confesso que eu fui bem tranquilo assim nessa parte. Não, eu não me desesperei assim, sabe? Falei, caralho, tô fora, pô, fudeu, não sei o quê. Desculpa aí o palavrão. Fica à vontade, você tá em casa. Mas confesso que eu fui bem tranquilo assim. Não, claro que você fica chateado, né, por estar perdendo torneio, tá, sabe? Eu sabia que eu podia estar com um ranking melhor hoje, mas eu acho que tudo assim faz parte ali. Às vezes tudo tem um motivo, né? Eu Então acho que mais. pode Só falar, Marcos. para seguir, que eu vou aproveitar para fechar essa sessão aqui. É, você com 20 anos, você é o fruto de uma geração nova do tênis brasileiro de produção de atletas, né? Você tá numa geração diferente da do Orlando, você tá numa geração diferente da do João, talvez até da do Putinelli, né? Você já tá, digamos assim, na mesma geração do Boscardin e pegando um pouquinho da geração que tá construindo agora o João Fonseca. Se mostrou extremamente resiliente nessa resposta que você deu, e aí eu queria te perguntar: essa resiliência é uma coisa natural sua? Ou existe um trabalho psicológico? Você faz trabalho psicológico para lidar com essas adversidades e tal? Como que tá sendo essa construção do novo atleta brasileiro? Bom, não, sim, eu faço sim um trabalho, faço psicoanálise, que eu comecei até durante a minha lesão assim, mas não foi por nenhum surto, nada, foi mais que acho que é bom assim, ter um cara ali para conversar, que eu faço até hoje, ligo com ele nas viagens e tal, que isso me ajudou muito assim também a tranquilizar um pouco mais. Tava batendo um papo ali. E sobre a geração assim, acho que também acho que bem. Acho que se você não for resiliente ali, não, às vezes você não consegue. Porque o tênis é um esporte que você tem que ser muito resiliente. Porque às vezes uma semana você é campeão, na outra você toma a primeira rodada. Aí na outra você toma a primeira, e às vezes você toma um caminhão de primeira rodada. Aí você vai bem outro. Acho que o tênis é um esporte muito disso, assim, que um dia você tá bem, outro um dia você tá muito bem, outro dia você perde pra um cara e você nunca ia imaginar que você ia perder. Sim, Então, eu acho que não. talvez o tênis tenha me ensinado isso. Às vezes até me ajudou na lesão, assim, me ajudou a saber que, pô, vou voltar, tal. Isso pode ter me ajudado muito também. Acho que foi bem legal. Na bacana, bacana. Cara, como só para pegar um gancho nisso daí que ele falou, eu acho que hoje, cara, é uma. Porque a gente sempre, até que já falou aqui da rede social, se ela é boa ou é ruim, da tecnologia, se ela é boa ou se é ruim, eu acho que isso daí foi um ponto muito interessante da tecnologia, cara. Eu acho que a gente tem hoje acesso a muito conteúdo interessante, na palma da nossa mão, literalmente, assim, sabe? Então, eu acho que até que essa maturidade, assim, que até uma coisa é legal, que eu acho que deve muito a esse aspecto assim, do conhecimento. Talvez é uma geração passada, a galera mais velha, eles não tinham tanto acesso a isso daí, de como se conhecer melhor, desse autoconhecimento, que é dessa coisa de ver declarações que nem, cara, eu aprendo muito com declarações que dos tenistas, entendeu? É coisa que antes que não repercutia tanto, tipo, pô, é hoje que a gente vê, é com o Instagram que a gente vê a rotina, a gente tá tirando a importância disso lá na rede social de cada atleta. Então, eu acho que isso daí foi um ponto principal da tecnologia para hoje, que desenvolvimento de cada atleta nessa coisa de estar podendo ter mais informação. E é aquilo que o Gu falou, cara, se você não é resiliente hoje em dia, se profissionalizou de uma tal forma que não tem espaço para você fazer meia boca, cara, que não tem espaço para você só se impor com bola. Você vai ter que, evidentemente, ter um padrão de jogo alto.
Mas, cara, já foi aquela época lá, ah, pô, o cara consegue tirar muito ponto no saque, beleza, ele toca o jogo dessa forma. Não, cara, até porque a devolução tá voltando cada vez mais, voltando difícil, até porque que os jogadores estão ficando cada vez mais duros no aspecto de esse lado mental, que tá difícil você quebrar o mental do cara, né? A gente vê os grandes jogadores, um gelo praticamente, como mentalmente. Então, eu acho que isso daí é cada vez mais importante, junto com essa parte física, né? De entender, cara, se eu não procurar um acompanhamento, se eu não procurar entender melhor como que é o Gustavo como jogador, eu não vou ter espaço no circuito, que tá muito concorrido, né, cara? Acho que tem que se auto-reconhecer, né? Senão, você sabe quando ali, você sabe quando você tá bem num dia, quando você não tá, você fala, nossa, hoje você acorda e fala, nossa, hoje vai ser foda. Hoje tá um dia foda, hoje tá um dia É, bem ou você bosta, fala, assim. nossa, hoje eu acordei bem, pô, hoje sinto que eu vou jogar bem, vou treinar bem, ou vice-versa, né? O tênis você se conhece muito por ser um esporte individual, né? Sim. Se você não tá bem, não tem o que fazer, sei que vai correr. O esporte coletivo tem gente que às vezes te puxa mais tal. Mas no tênis é você e você. E eu acho que a questão geracional ela também ajuda muito, né? Porque você, bicho, você nasceu, eu tinha 11 anos de idade. Você nasceu dentro da era da informação e você nasceu dentro de uma geração que sabe que o cuidado mental, que essa coisa toda é muito importante, né? Que é uma geração diferente da geração que veio antes de você por 4 anos, né? A geração do Orlando, do Zorman já é uma geração um pouco diferente. Eles já cresceram de uma forma muito mais parecida com a minha geração, assim. Então eu diria que isso é meio que indispensável hoje. Para vocês que viajam tanto. Eu não lembro quem foi que me falou, não lembro se foi o Léo, se foi o Orlando, se foi o Zorman. Mas alguém em Campinas falou para mim uma coisa que eu nunca tinha parado para pensar. O tênis é um esporte de perdedores, o tênis não é um esporte de vencedores. Né? Né? O Essa tênis é um. é a frase do tenista. Sim, e isso é uma coisa que ontem eu tava conversando com o Zorman, eu estou dentro do tênis há 23 anos. Joguei, trabalho com, né, e pretendo continuar trabalhando com. Mas é uma coisa que eu nunca tinha parado para pensar até o Challenger de Campinas. Que você, o tênis ele é marcado por você perder. Você não vence, você não é o grande o vencedor o tempo todo. Você vence 5 semanas no ano, perde 49, sabe? Exato. O exemplo clássico é um Grand Slam. 128 jogadores na chave, tirando o 127 quali, derrotados. 127 derrotados. Não tem o que fazer. Mas o É o tênis. derrotado de milhões que a gente fala. É. É. Exatamente. O tênis é Pô. assim, não tem jeito. Um dia. Cara, pô, mas ó. Pode falar. Desculpa, Gopal. Não, não, fala, fala. Não, um dia, como você falou, um dia você é o campeão, na semana seguinte você não é. Na segunda, você ganha domingo ali, na segunda você já era, já foi. Você já tá na primeira rodada ali de novo, nova semana. Aconteceu isso com o Monteiro, que foi até um estopim para o Brasil no tênis mudar, né? Para a gente adotar a nossa política de tolerância zero. Foi isso, Monteiro fez uma rodada dupla, venceu um Challenger, na terça-feira ele perdeu. E os caras Cara, xingaram ele. xingaram ele. E assim, eu vou ser bem sincero, depois eu parei para pensar, porque no calor do momento eu tinha só que agir, dar meia dúzia de esporro e falar que agora a gente ia parar para começar a pagar. Mas quando eu parei para pensar o que que aconteceria comigo, Marden, hoje, de 31 anos de idade, adulto, com duas graduações nas costas e tudo, eu ia sentar no canto do meu quarto e eu ia chorar. Eu juro para vocês, eu juro para vocês, se eu faço uma rodada dupla num domingo, eu ganho um título, chega na terça-feira e eu tomo pra um cara com ranking menor que o meu. Sem conseguir reagir, eu ia sentar no canto do meu quarto e ia chorar. Óbvio, 2 dias depois eu ia estar treinando de novo. Mas, cara, quando eu parei para pensar o real impacto disso, você não teve tempo. Você teve um dia que provavelmente você passou viajando para saborear o grande fato que você fez de vencer 2 jogos no mesmo dia. Sabe? Por isso que você não passou da tradicional FCT, né? Federação Carioca de Tênis. Entendeu? A gente nota que você ia chorar. Eu chorava e tomava milkshake de morango. Porque eu vou até selecionar o momento que tá isso daqui, essa minutagem, e vai fazer um corte disso daqui. Entendeu? Pode Pra fazer. postar essa semana no Reels, o Marden falando: eu vou sentar do lado do meu quarto, no canto do meu quarto, e vou chorar. Entendeu? Mas Que exatamente, legal, cara.
A gente está falando como que tem que ser forte mentalmente. A gente vê o Marvin com a mente blindada, psicológica. É por isso que eu não sou Nível. atleta profissional, Por cara. isso que não alçou voos maiores. Mas falando em alçar voos maiores, Gu, você já falou que no teu calendário agora para esse final de ano, eu queria que você falasse um pouquinho como é que você tá lidando com esse lance de ter que fazer grande parte do calendário que é na Europa, né? Que eu não sei, é porque a gente tá vendo uma quantia legal de Charger aqui na América do Sul, mas você ainda não tá com aquele ranking no qual você crava todos os Chargers, né? Você não acaba que não entrando, pô, de vez em quando você vai ter que sair para jogar. Você tá pensando, evidentemente que tudo vai depender do ranking e dessa parte final do ano para você, mas você já tá pensando em sair mais para a Europa para jogar? Como que você está querendo planejar o teu ano que vem, que se Deus quiser vai ser jogando mais os Challengers, né? Sim, com certeza. A meta do ano que vem é se meter mais o Challenger, né? Quem sabe manter a maioria dos torneios Challengers, que aí vai começando a subir, né? E confesso que ainda não temos um plano para o ano que vem, ainda a gente está focado bem nesse final de ano mesmo. Isso é muito Vai bom. ter uma sequência de torneios, mas provavelmente deve ano que vem. É que esse ano, como você falou, né? Infelizmente veio essa lesão e não deu para viajar tanto. Querendo ou não, 3, 4 meses ali fora para o tenista é Sim. bastante coisa, né? É horrível, é horrível. Para o E futebol, ainda mais no talvez não miolo da seja. temporada, né? É, praticamente isso. Mas sim, com certeza a gente deve ir para a Europa. E, querendo ou não, o Challenger na Europa é mais duro de entrar. Tem que estar com um ranking melhor, dependendo do Challenger ali. Então a gente vai buscar muito isso, melhorar o ranking e jogar mais Challenger na Europa, jogar até mesmo com jogadores diferentes, às vezes aqui na América do Sul repete um pouco, né? Galera tá sempre aqui e tal. O Londeiro que É eu muito diga, né? importante estar indo para Europa jogar, mesmo Estados Unidos, qualquer lugar mesmo na América do Sul, entendeu? Acho que é bem importante. Foi você que já tem a oportunidade de jogar com os europeus. Você vê nitidamente uma diferença de volume dos europeus para o sul-americano e um estilo de jogo diferente no qual eles jogam? Cara, eu acho que eles são. Eu acho que eles são, tipo assim, no que é aquilo que a gente tá conversando sobre o. Eles não sentem tanto igual a galera da América do Sul, assim. Eles estão bem assim o jogo inteiro, assim, eles não falham tanto igual a galera daqui, sabe? Normalmente pressão vai lá, joga, mete. Começo do jogo tá muito bem. Então, eu acho que. Por isso que é mais difícil jogar assim, quando você ainda não entrou no nível ali, que ainda você às vezes ganha um jogo fácil e tal. Acho que é mais difícil ali, porque eles todos são muito bons, assim, que tá ali são muito bons. Então acho que quando você ainda não se meteu ali no top mesmo, assim, que é, pô, top 300, top 200, que ainda você pega uns caras do ranking um pouco mais alto, do Do mesmo da ranking América. América do Sul. Exatamente. Eu acho que É um pouquinho é assim, como é mais que difícil você jogar com eles. tá. Como é que... Por esse motivo. Claro que tem alguns. Não é um absurdo assim a diferença também. Pô, você joga tênis faz tempo e tal, você consegue se manter ali. Mas é um pouco mais difícil por conta disso, assim. Ô, Marlin, não sei se você tem alguma pauta mais preparado aqui, o nosso convidado cobra caro da hora, né, cara? Não, A gente já tá eu tenho prendendo mais uma ele. pergunta. Prometo Faz aí. ser breve. Eu tava vendo aqui, confirmando, na verdade, porque lembrar de todos os dados é complicado. Você foi 16 do mundo juvenil em 2020, né? E essa temporada de 2022, se eu não me engano, é sua quinta temporada disputando torneios profissionais. Você fez 18, 19, 20 você não jogou, basicamente. 21 Sim. e 22 você jogou, sendo que 18 e 19 estava naquele esquema ali de juvenil ainda, né? Com limitação de torneio e tudo. E eu queria te perguntar o seguinte: você sai de 16 do mundo, jogando Grand Slam, com certo prestígio, né? A nova promessa, Gustavo Eide no mundo inteiro, Gustavo Eide from Brazil e blá blá blá. Ele E tá aí te você. assessorando? O quê?
Não, Você tá mas se quiser me assessorando? contratar, a gente conversa depois, depois, beleza? Fechou. Depois a gente conversa aí. E aí você cai na ATP com rankings de 1.700, 1.400 e tudo mais. Como que foi essa transição do juvenil pro profissional para você assim? Teve algum baque muito forte ou tirou de letra? Não, cara, confesso que foi assim, sem dúvida, foi difícil assim, não é fácil não. Tanto que o Future que eu ganho ano passado, em setembro, eu tava mil e pouco ainda. Assim, eu ganhei assim, zebra do torneio, vai. Não foi assim, nada que eu vinha vindo tendo bons resultados, assim, não foi isso não. Eu joguei assim, os Futures na Tunísia. Joguei no Egito, assim, fiz no máximo quartas, tomava a primeira rodada, era assim. Quartas para mim, assim, era, pô, tô indo bem, assim, sabe? Tô subindo. Aí veio esse torneio da Colômbia, aí já fui e tal, já ganhei o primeiro. Aí, como a gente falou, ganhei o primeiro, na semana seguinte já tomei prima já. Sim. Sim. Tava vendo isso aqui agora. Aliás, foi pro Buscardinho que eu acho que ele tá assistindo aí. Mandar um beijo para ele. Grande abraço. Mas Você me venceu, mas eu gosto de você, basicamente, né? não, faz parte. É, eu venci ele no torneio nesse que eu fui campeão, né? Ganhei Ah, ele por então tá tudo pontos. em casa. Tá tudo em É, casa. tudo certo. Mas eu acho que assim, depois que eu tive esse bom resultado assim, eu acho que eu dei uma deslanchada assim, sabe? Aí eu comecei a jogar melhor. Mais solto, querendo ou não, mais solto, né? Então isso me ajudou muito. Mas antes assim, foi bem normal, assim, bem, nada. Não foi assim, não saí ganhando, não, assim, foi difícil, assim. Perdia jogo, tomar uns pau assim pros caras. Que eu sabia que eu tinha nível, mas, pô, você tá se metendo ali ainda, os caras já tá ali faz tempo, e você acaba respeitando um pouco, sem você querer, você acaba respeitando um pouco, né? Esse é o problema. E quando eu comecei a falar, não, eu sei que eu tenho potencial, eu sei que eu posso ganhar esses caras, aí foi onde eu elevei muito, assim, sabe? Teoricamente, você para de respeitar um pouco mais, assim, claro que você respeita o jogador e tal, mas na hora de jogar, você fala, Você passa a se sentir um deles e não só um estranhozinho Exatamente, é. ali, Assim, né? se esse cara tá aqui e eu tô aqui, pô, a gente é igual, É assim. igual. É. Entendi. Eu acho que isso daí é uma grande chave, essa virada no circuito, né, cara? Porque quando você sai do juvenil e entra no profissional, você entra naquela coisa assim, você se contentar, cara, eu joguei um 6-4, 6-4 com cabeça. Pô, beleza, pô, já tô rendendo. Então, que é Sim. todo mundo que acaba entrando com isso daí. É, e era o que ele meio que falou, fazia quartas, putz, para mim já é excelente. E daí, quando que você vai acessando níveis maiores, você vai meio que entendendo, cara, eu acho que tá faltando Propósito. mais cabeça do que realmente rende o jogo. Sim. É porque nem, como que a gente jogou lá em Ribeirão, cara, beleza, que a gente tinha 16 para 17, mas é nesse mesmo torneio você fez uma negra com o Linguiano. Pô, com o Lindão. Lindell 7-5 na nega, se eu não me engano, o Lindell tava 200 e pouquinho, 280, 300 e pouquinho, que ele era cabeça 2, que o Feijão tá jogando torneio também, né? Então, Foi. assim, é que a gente vê que muitas das vezes o nível tá lá. É só questão de você assimilar, só questão de você meio que tentar entregar 100% que você tá fazendo nos treinos. Isso daí às vezes acaba afetando no jogo, né? Você acaba olhando o nome do outro lado, você acaba olhando que o cara tem mais tempo no circuito do que você, né? E acho que quando você consegue destravar isso daí, acho que é o que dá o clique, né? Que aconteceu muito com você, porque você ganhou dois torneios meio que na sequência, né? É, se eu não Sim. me engano, Recife Eu e ganhei Brasília, Bagé, se eu não me aí eu engano. perdi na primeira e ganhei Recife. Ganhou Recife, É, isso aí. isso daí. Isso daí. Ô Marden, só para já ir encaminhando pro final aqui, cara, Sim. a galera andou mandando mensagem para mim lá no Instagram, falando que a galera tem curiosidade. O tênis amador é uma figura, né? A curiosidade deles é sempre a mesma coisa, né? A Ah, curiosidade deles é saber de raquete. quanto que você perdeu pro Age, que eu acabei de ver aqui. Cara, foi meio que um pauzinho segundo set, não foi? Pô, tá meio cansado. É Pauzinho? 6-3, Um 6-2? pauzinho? 6-3, Foi o É 6-3, 6-3, 6-1. 6-0. Foi tudo. 0. 6-0, foi tudo? Ó, 0. Ele 0. falou, cara. Você lembra a história que ele falou lá do torneio lá, que foi dormir tarde?
Foi igual, acho que eu tive um jogo na nega, que no dia anterior, 7-5 Ah, na nega, pronto. você falou. Pronto. É, cara, olha só aí. Agora a culpa é de dormir tarde. Léo, continua. Pergunta da A raquete do culpa é menino. nada, irmão. Pergunta da A raquete do culpa é menino. nada. Pergunta. Ele Pergunta. tá vendo como que você é tendencioso? Ele falando que pegou a excursão de ônibus lá na porra, lá que foi lá jogar no Paraguai. Não, realmente, isso daí interfere muito, né? Aí na hora que é pro meu 7-5 na nega, para de chorar. Então você tem que ver, meu irmão. Você vai seguir que critério? Na hora que você resolver, você volta a falar, tá? Deixa eu voltar Quem pra é a pergunta. revelação no tênis brasileiro, uma das nossas maiores promessas? Não é você. Ele O pode reclamar Gustavo disso, Ende. você não. Então pronto. Vai, Gustavo. É. Tá vendo como é que eu fui? Você tá ficando fã cego, cara. Isso daí faz mal pro tênis, entendeu? Você não pode puxar tanto saco assim. A não ser que você quer cavar uma vaguinha no time dele aí, de assessor, essas coisas Não, eu assim, já né? mandei uma Mas isso daí a mensagem gente para ele fala aqui no fora, não. inbox já, depois a gente vai Entendeu? conversar. Mas só pra mostrar que a galera pergunta muito e eu faço alguns reviews de raquete e recentemente eu descobri que a Yonex ela não tem Pro Stock, se eu não me engano. Você vai saber me confirmar direito. Primeiro eu queria saber se a Yonex tem Pro Stock ou não, se realmente é aquele preço que vem de fábrica, e como que tá a customização da sua raquete, que a galera pergunta demais lá no Instagram, e a gente vem recebendo um tenista por semana aqui, e os caras falam, cara, pergunta de como é que tá a configuração de raquete, peso e libragem que usa, que a galera gosta muito de saber sobre esse setor aí do tênis. Cara, eu confesso que eu não sei te dizer 100% se não tem, se tem Pro Stock ou não. Mas eu já ouvi falar que a Yonex é um dos que menos tem, assim, os jogadores normal. Eu, no caso, a minha não é Pro Stock, mas eu customizo ela aqui em Ribeirão. O Matheus, da Action, o pai deles que fazem todas as raquetes para mim, que eu deixo do jeito que eu quero lá e faz toda a diferença, assim. Mas do Pro Stock eu acho que, cara, eu não sei te dizer, confesso que eu não sei te dizer. Mas as outras todas têm, que eu saiba. A Não, Yonex, sim. cara, é capaz de ter mais bem ali pros tops ali. Não sei te dizer Então, se. pelo que eu vi, ela parece que não tem, cara, assim, pô, ou se tem um número bem limitado. Mas E. pode ser. Eu já ouvi dizer que a Yonex é uma das marcas que menos, que as raquetes, assim, que vem menos com defeito, sabe? Tipo assim, porque Que às de vezes você oscilar pega peso uma normal. outra raquete, assim, você coloca as duas para pesar, vai, na fábrica tá, tipo assim, que a raquete pesa 300, mas uma tá, tipo assim, 290, outra tá com 305, assim. A Yonex falam Legal. que nisso eles são muito bons, assim, sabe? É uma das melhores. Eles oscilam muito pouco. Cara, e eu recentemente testei, a Yonex está com umas raquetes muito massa, cara. Nossa, eu bati com a do Tiafoe. Cara, a Pro lá. Putz, cara, que raquete maravilhosa. E Pronto, eu tô para testar a vermelha lá que você joga a decor. também. O V-Core, que falaram que tá muito legal. Marden, eu já tirei todas as minhas dúvidas, eu já tirei dúvida de inscritos aqui do canal. Pedi pra galera que tá aqui, por favor, se inscrever, não custa nada, só um cliquezinho, galera. Vamos se inscrever aqui pra ajudar nós aqui, entendeu? Que não fica Escreve aí, passando. rapaziada. Isso daí, não fica passando carão pros convidados aqui. O Marden fica humilhando a gente, sabe? Quem O não Marden se fica. inscrever vai ter que devolver 10 saques do Aid. É que só falando aqui, o brinde é que a gente não bateu a nossa meta aqui de 35, a gente chegou a 33, faltou duas almas aqui, mas a gente vai ser caridoso, a gente está aqui em busca de garimpar novos inscritos, a gente só quer ver a medalha, Gustavinho, Pegar aqui, ó, entrega está lá aqui pra atrás. gente, e é Humildemente. isso, tá? Humildemente, e também falar que para quem ficou até aqui agora, se cada um arrumar um inscrito e mandar para mim, vai concorrer a meia hora de bate-bola com você. Travou Tá bom? na hora de fazer a promessa. Ei, aí o Wi-Fi do Léo trollou. Travou eu? Travou você na hora de que você foi fazer a promessa. Vou repetir então. Se todo mundo que está aqui conseguir um inscrito para o canal, a gente tem 17. Se cada um conseguir um inscrito para o canal, vai mandar para mim, por favor, tá? Manda o print do inscrito que vai estar tá concorrendo a meia hora de bate-bola com o Gustavo Eide. Depois que ele achar a medalha, evidentemente. Ah, cara, você acredita?
Eu acho que guardaram, peraí que. Já derreteu. Meu pai e minha mãe, acho que eles guardaram. Já derreteu o ouro. Aí é foda, aí é Já foda. vai investir na gíria europeia, já. Você dá uma focada no moleque, o sorriso dele tem aquele dentinho de ouro aqui, É o MCA de chama. Não tô achando, não. É não, pô, fica tranquilo, cara. Fica Fica tranquilo. tranquilo, Gustavão, de Que, boa. que meia-noite a galera tem que dormir. O moleque já tá, mãe, onde é que você botou minha medalha? E eu te Não, entendo, pelo eu amor te de Deus, entendo tava porque a aqui minha até vida é ontem. assim. A minha vida é assim. Eu saí da casa da minha mãe, agora eu tô assim, amor, onde é que você botou tal coisa que eu não consigo encontrar? É isso, a vida do homem é assim, é O cíclica. homem não tem sossego. Não, mas não Nem tem sossego. Ô, Gu, organização. mas. Ô, Gu, mas brincadeiras à parte aí, cara. Eu, em nome do Baloeiros aqui, quero agradecer o CEI. Obrigado por ter disponibilizado o tempinho para trocar essa resenha com a gente. Que a gente sabe aí que é um horário no qual a galera prefere estar dormindo, prefere estar fazendo qualquer outra coisa, né, Marvin? Do que estar falando com a gente aqui. Mas agradecer você aí, de verdade, brigadão pelo tempo, pela disponibilidade. Avisar que Campinas e Ribeirão não é tão longe. Estou te devendo uma visita para o desafio, ok? Para o desafio do Baloeiros. Vai pensando aí como é que vai ser o desafio, tá? É Precisa diferente pensar? do. Difer... É óbvio que vai ser saque. É, cara. E a gente tá com uma meta aqui, Gustavo, que é o seguinte: o Léo, ele já perdeu no backhand pra Thaisa Pedretti. Pra Rebeca, você perdeu em qual golpe? A Rebeca foi de vôlei, ela fez na última. Já, ele perdeu o voleio de direita, né? Forehand? Vôlei de forehand. Então, pro Gabriel Sidney, Viu? Mas só. é Viu? segredo, Mas não vou só. dar spoiler. Viu? Ele Mas só perdeu pra eu pro Orlandinho no entender, cara. forehand Viu? e a gente Viu? tá na Mas só pra meta do Léo entender. perder em Você todos os vai. fundamentos. Viu? Mas só pra eu entender. Você vai falar também que no meu canal lá tem 80% a vitória? Você vai Não, falar não, ou você vai ser parcial? eu tô falando que a gente tá aqui Ah, na meta de você entendi. perder em todos os fundamentos. Se você vai Bom. ganhar, eu não tenho nada a ver com isso, entendeu? Aí os caras dão a raquete do Orlando. Parece que ele joga de raquete Júnior. 290 gramas a raquete. Vai, bate a direita no cone. Talento é pra Entendeu? quem tem, Leonardo. Mas eu não tenho talento, irmão. Se tivesse talento, você acha que eu estaria Exatamente. aqui falando bosta com você? Não, pô, não Exatamente. estaria. Estaria lá jogando, entendeu? Mas vamos Mas lá, enfim, vamos liberar a nosso gente vai convidado, senão daqui a fazer o pouco ele vai desafio. bater na gente. A gente vai fazer o desafio do Baloeiros lá. É pro Congo, eu quero conhecer também a estrutura aí que você falou que tá bacana. E é isso daí, cara. Pode no que Não, precisar amém. é da gente aí. A gente está de portas abertas aí, meu querido. Agradecer você mais uma vez Amém. aí. Mas vem sim que vai ser bacana. Nós Tá vamos bom? organizar. Vai estar de portas abertas aqui. Valeu, irmão. Obrigadão Marvin? aí pelo convite. Quando precisar, só chamar aí que vão estar aí na resenha. Vai ter que voltar para mostrar a medalha, né? Não, Fizemos um puta merchan da medalha, foto da medalha, é. Foda. tudo correto na medalha. Vou fazer uma profecia aqui sem pressão nenhuma. Vai voltar para mostrar para a Pan-Americana, tá? Aqui, Sem achei as pressão. medalhas. Achei. Achou. Aê! Peraí, eu acho que eu achei. Olha lá. Aí vai ver a medalha do circuito passaredo. Tem um troço pesado nesse saco aqui, deve ser a medalha. Aqui, pô. Aí, cara, ó, mostra aí. Aê! Pô, é Aí, bonita, hein, galera. cara? É bonita, é É muito pesadinha. bonita. É de ouro e é de Tá vendo? prata. Pra quem fala que produto que vem do Paraguai é tudo falsificado aí. É, olha a É, não, isso medalha daqui lá. é. Acredito que seja a verdadeira. Não, pô, mas sensacional, Então Gu. foi isso. Show de Obrigadão bola. mais uma vez. Gustavão, Boa muito sorte aí obrigado. nessa parte final do ano para você aí. Espero que tudo corra bem. E a gente vai se falando aí para marcar o desafio do Baloeiros, Não, irmão. que isso. Obrigado você, Leozão, Marden. Tamo junto. Que Tamo junto. isso. Se você quiser deixar algum recado, agradecimento para alguém, mandar um beijo, o espaço é seu, fique à Não, vontade. acho que eu vou. Senão, se eu mando para um, esqueço do outro. Aí a galera fica brava. É, aí dá Já ruim. Aí dá vai ruim. dar ruim. Beleza, Melhor não. Gustavão. Muito obrigado em meu Obrigadão. nome, em nome do Brasil no tênis também. Valeu. Que você precisar da gente, conte sempre com a gente aqui. Obrigado por disponibilizar esse tempo. Boa Que sorte isso? pro resto da temporada. Espero te ver no Rio Open ano que vem.
se não pela Marista Herbueno Cup, pelo ranking, pelo convite, pela forma que der. Eu espero que você esteja aqui no Rio. Não, e que isso. Para nossa audiência que ficou aqui, espero que vocês tenham gostado do nosso convidado, do nosso papo. Pedimos desculpa por qualquer coisa. Forte abraço a todos e semana que vem estamos de volta aqui. Falou, galera. Obrigadão. Abraço. Valeu. Hein?